Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à 33ª sessão ordinária do ano de 2021. Peço à Excelentíssima Senhora Secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Com todos os vereadores presentes, peço ao excelentíssimo vereador Joacildo Baiano do Caetezal que faça a leitura de um trecho da Bíblia. Oração de Davi. Ouvi, Senhor, a justiça. Atendei ao meu clamor. Escutai a minha prece dos meus lábios sem engano. Quero saudar a presença de todos nesta casa, em especial do ex-vereador, ex-prefeito Jeremias e seus alunos que estão presentes nesta casa. Boa noite a todos. Passamos ao expediente. Em votação, a ata da 32ª sessão ordinária do ano de 2021. Se alguém for contrário, que se manifeste. A ata está aprovada por unanimidade. Peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Ofício número 216 de 2021. Requerimento 133 de 2021, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 133/2021, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres, dignos vereadores que honram e dignificam esta igreja, casa legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Lembrando que o expediente é reduzido a 30 minutos, pelo inciso 2º do artigo 112 do Regimento Interno, reduzido pelo fato do projeto do orçamento. Ofício 217/2021. Requerimento 135/2021, de autoria do vereador Alex Pinheiro da Silva. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 135 de 2021, de autoria do vereador Alex Pinheiro da Silva, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta igreja, casa legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Aos excelentíssimos senhor prefeito Geraldo Pinto de Camargo Filho, aos excelentíssimos senhores vereadores da Câmara Municipal de Piedade.
os servidores públicos abaixo assinados brasileiros que prestam seus serviços na cidade de Piedade, no estado de São Paulo, solicitam a Vossa Senhoria um projeto de lei onde aprove a redução da carga horária de 40 horas semanais para 30 horas semanais sem redução salarial para auxiliares e técnicos de enfermagem, visado que já existe uma lei municipal número 4.324, de 17 de março de 2014, onde foi promulgado a alteração de 40 horas semanais para 30 horas semanais para os seguintes cargos: assistente social, terapeuta ocupacional, psicólogo, enfermeiro, nutricionista e farmacêutico. Com embasamento no projeto de lei 2.295 de 2000, que regulamenta a jornada dos profissionais de enfermagem em 30 horas semanais, a fim de melhorar a qualidade do atendimento oferecido à população, viabilizando o aumento no horário de atendimento prestado à comunidade, oferecer uma jornada digna de trabalho aos profissionais de saúde, sendo que a própria Organização Internacional do Trabalho, OIT, órgão da ONU, argumenta que a jornada de 30 horas é melhor para pacientes, usuários e trabalhadores da saúde. Tendo em vista toda a situação atual, que já perdura há mais de um ano, a pandemia do Covid-19, aonde os profissionais da saúde, auxiliares e técnicos de enfermagem se encontram esgotados psicologicamente e fisicamente. Na certeza de termos nosso pleito atendido, encaminhamos este documento em uma folha numerada e assinada por todos os servidores públicos da saúde em duas vias a serem protocoladas em seu gabinete. Nomeamos a senhora Elaine Ribeiro Pinto como nossa representante, caso sejam necessárias maiores informações. Piedade, 23 de novembro de 2021, assina Elaine Ribeiro Pinto. Projeto-Lei número 60/2021, procedência Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso do imóvel municipal edificado no Parque Ambiental Colemar de Miranda Boto e da outras providências. Ofício número 213/2021. Excelentíssimo Presidente, temos a elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos seus dignos pares o projeto de lei número 60/2021, que autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso do imóvel municipal edificado no Parque Ambiental Colemar de Miranda Boto e da outras providências. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres e dignos vereadores que honram e dignificam essa egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto-Lei número 60/2021. Envia-se, através da presente mensagem, o Projeto de Lei número 60 de 2021 para apreciação da nobre edilidade. O município de Piedade é proprietário do imóvel conhecido como Quiosques do Parque Ecológico, localizados no Parque Ambiental Colemar de Miranda Boto. Atualmente, o imóvel não é utilizado pela municipalidade, razão pela qual surgiu a pretensão de outorgar concessão de uso. Deste modo, instalou-se a Comissão de Avaliação de Imóveis para que elaborasse laudo sobre o imóvel em apreço, cujo teor segue anexo ao projeto de lei. Vencida a etapa de avaliação do imóvel, avançamos para o presente projeto de lei, que encontra amparo legal na Lei Orgânica do Município de Piedade, São Paulo, que traz como incumbência da Câmara Municipal legislar sobre concessão de direito real de uso de bens municipais, vide artigo 33, inciso 7,
Nessa mesma linha, o parágrafo 1º do artigo 124, também da Lei Orgânica do Município de Piedade, São Paulo, assegura que a concessão dependerá de lei. Cumpre-nos destacar que, após autorização legislativa, ocorrerá procedimento licitatório na modalidade concorrência pública do tipo maior lance ou oferta para concessão de uso remunerado do bem. Por fim, asseveramos que se buscam com a concessão a implementação, manutenção e exploração do espaço público para a realização de atividades comerciais, culturais, de lazer e conveniência, trazendo à população um espaço acolhedor, além de fomentar o comércio local. Assim, necessária é a aprovação deste projeto de lei. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço a Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Prefeitura Municipal de Piedade, 23 de novembro de 2021, assina Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto Lei número 60 de 2021. Autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso do imóvel municipal edificado no Parque Ambiental Colemar de Miranda Boto e da outras providências. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a conceder o uso do imóvel edificado no Parque Ambiental Colemar de Miranda Boto, mediante licitação, para fins de implementação, manutenção e exploração do espaço público para a realização de atividades comerciais, culturais, de lazer e conveniência. E convivência, desculpe. Artigo 2º. A concessão de uso será onerosa e com prazo de 12 meses, podendo ser prorrogada se a finalidade da concessão estabelecida no artigo 1º desta lei estiver sendo cumprida. Parágrafo único. Para fins de prorrogação da concessão, deve-se observar o prazo máximo de 60 meses. As demais normas e condições desta concessão de uso serão estabelecidas no edital da licitação e no contrato. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Piedade, 23 de novembro de 2021, assina Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto Lei número 61 de 2021, procedência Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso de imóvel municipal edificado na Praça Coronel João Rosa e da outras providências. Excelentíssimo Presidente, ofício número 214/2021. Temos a elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos dignos pares o Projeto-Lei número 61/2021, que autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso de imóvel municipal edificado na Praça Coronel João Rosa e da outras providências. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres e dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto de Lei 61/2021. Envia-se, através da presente mensagem, o Projeto de Lei 61/2021 para apreciação da nobre dilidade. O município de Piedade é proprietário do imóvel conhecido como Guarita da Praça da Matriz, edificado na Praça Coronel João Rosa. O imóvel era a base da Guarda Civil Municipal. Porém, com a mudança da sede para um espaço maior, o imóvel deixou de ser utilizado pela municipalidade, razão pela qual surgiu a pretensão de outorgar concessão de uso.
Desse modo, instalou-se a Comissão de Avaliação de Imóveis para que elaborasse laudo sobre o imóvel em apreço, cujo teor segue anexo ao projeto de lei. Vencida a etapa de avaliação do imóvel, avançamos para o presente projeto de lei, que encontra amparo legal na Lei Orgânica do Município de Piedade, São Paulo, que traz como incumbência da Câmara Municipal legislar sobre a concessão de direito real de uso de bens municipais, vide artigo 33, inciso 7. Nessa mesma linha, parágrafo 1º do artigo 124, também da Lei Orgânica do Município de Piedade de São Paulo, assegura que a concessão dependerá de lei. Cumpre-nos destacar que, após autorização legislativa, ocorrerá procedimento licitatório na modalidade concorrência pública do tipo maior lance ou oferta para concessão e uso remunerado do bem. Por fim, asseveramos que se busca com a concessão a implementação, manutenção e exploração do espaço público para a realização de atividades comerciais, culturais, de lazer e convivência, trazendo à população um espaço acolhedor, além de fomentar o comércio local. Assim, é necessária a aprovação deste projeto. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço a Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Prefeitura Municipal de Piedade, 23 de novembro de 2021, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 61/2021. Autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso do imóvel municipal edificado na Praça Coronel João Rosa e da outras providências. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a conceder o uso do imóvel edificado na Praça Coronel João Rosa, mediante licitação, para fins de implementação, manutenção e exploração do espaço público para realização de atividades comerciais, culturais, de lazer e convivência. Artigo 2º. A concessão do uso será onerosa com o prazo de 12 meses, podendo ser prorrogada se a finalidade da concessão estabelecida no artigo 1º desta lei estiver sendo cumprida. Parágrafo único. Para fins de prorrogação da concessão, deve-se observar o prazo máximo de 60 meses. Artigo 3º. As demais normas e condições dessa concessão de uso serão estabelecidas no edital da licitação e no contrato. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Piedade, 23 de novembro de 2021, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto-Lei número 62 de 2021, autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso de imóvel municipal edificado na Praça Raimundo Antunes Soares e da outras providências. Procedência, Poder Executivo. Ofício número 215/2021. Excelentíssimo Presidente, temos a elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos seus dignos pares o projeto de lei número 62/2021, que autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso de imóvel municipal edificado na Praça Raimundo Antunes Soares e da outras providências. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa de Leis, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho. Mensagem do projeto 62/2021. Envia-se, através da presente mensagem, o projeto de lei número 62/2021 para apreciação da nobre edilidade. O município de Piedade é proprietário dos imóveis conhecidos como quiosques da rodoviária, localizados na Praça Raimundo Antônio Soares. Atualmente, os imóveis não são utilizados pela municipalidade, razão pela qual surgiu a pretensão de outorgar concessão de uso de um deles, deixando o outro à disposição do município. Deste modo,
instou-se a Comissão de Avaliação de Imóveis para que elaborasse laudo sobre imóvel em apreço, cujo teor segue anexo ao projeto de lei. Vencida a etapa de avaliação do imóvel, avançamos para o presente projeto de lei, que encontra amparo legal na Lei Orgânica do Município de São Paulo, que traz como incumbência da Câmara Municipal legislar sobre concessão de direito real de uso de bens municipais. Vide artigo 33, inciso 7. Nessa mesma linha, o parágrafo 1º do artigo 124, também da Lei Orgânica do Município de Piedade de São Paulo, assegura que a concessão dependerá de lei. Cumpre-nos destacar que, após autorização legislativa, ocorrerá procedimento licitatório na modalidade concorrência pública do tipo maior lance ou oferta para concessão de uso remunerado do bem. Por fim, asseveramos que se busca com a concessão a implementação, manutenção e exploração do espaço público para a realização de atividades comerciais, culturais, de lazer e convivência, trazendo à população um espaço acolhedor, além de fomentar o comércio local. Assim, é necessária a aprovação deste projeto. Aproveito a oportunidade para renovar meus protestos de consideração e apreço a Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Prefeitura Municipal de Piedade, 23 de novembro de 2021, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 62/2021. Momento. Projeto de Lei número 62/2021. Autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso do imóvel municipal edificado na Praça Raimundo Antônio Soares e da outras providências. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a conceder o uso do imóvel edificado na Praça Raimundo Antunes Soares, mediante licitação, para fins de implementação, manutenção e exploração do espaço público para a realização de atividades comerciais, culturais, de lazer e convivência. Artigo 2º. A concessão de uso será onerosa e com um prazo de 12 meses, podendo ser prorrogada se a finalidade da concessão estabelecida no artigo 1º desta lei estiver sendo cumprida. Parágrafo único. Para fins de prorrogação da concessão, deve-se observar o prazo máximo de 60 meses. Artigo 3º. As demais normas e condições dessa concessão de uso serão estabelecidas no edital da licitação e no contrato. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Piedade, 23 de novembro de 2021, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. A pedido do pessoal ali da Casa do Artesão, peço a excelentíssima senhora secretária que leia. Eles nos enviaram aí no site da Câmara agora. Convite. Boa noite a todos. Nós, da Casa do Artesão, convidamos a todos para participarem da comemoração dos 10 anos da Casa do Artesão, que se iniciará a partir das 13 horas, nesse sábado, dia 4/12/2021. Os ofícios encontram-se na secretaria à disposição dos nobres pares. Os projetos serão encaminhados a Procuradoria Jurídica da Casa e, posteriormente, as comissões. Passamos à leitura dos requerimentos.
Requerimento número 136/2021. Solicita informações sobre a criação do plano de carreira dos servidores administrativos e de apoio da educação. Senhor presidente, requeiro à mesa, ouvido o egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito o seguinte questionamento de interesse público. A administração pretende enviar para esta Casa de Leis projeto de lei criando o plano de carreira dos servidores da educação que não pertence ao quadro do magistério, tais como motoristas, monitores, agentes administrativos e agentes de limpeza? Se sim, qual o prazo? Requeiro ainda que se encaminhe a esta Casa somente informações de domínio público. Justificativa. Essas categorias também são remuneradas em parte com o Fundeb, 30%, e também são essenciais para o funcionamento das escolas e creches. E há muito espero uma valorização com plano de carreira específico que traga maiores benefícios. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 12 de novembro de 2021. Caio Martori, vereador PSDB. Desculpe, Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, o requerimento. Boa noite a todos. Eu gostaria de brevemente saudar a presidência dessa casa, a mesa, nobres pares, público aqui presente, funcionários da casa e todos que nos acompanham pelas redes sociais. Eu fiz esse requerimento em relação aos funcionários da educação que compõem essa máquina que é a educação, maior setor da prefeitura, que tem o maior orçamento e que, acredito eu, que é a que tem a maior capacidade de mudar as pessoas, para que as pessoas possam mudar a nossa sociedade. Nós sabemos que os profissionais do magistério já têm, desde 2012, um plano de carreira, que foi, inclusive, aprovado na época da gestão do ex-prefeito Jeremias, que hoje encontra-se aqui no plenário, ao qual cumprimento também. E os professores, parte muito importante desse processo, lutam diariamente e têm que ser valorizados. Mas nós sabemos que a educação também tem outros profissionais que são de suma importância para o funcionamento. Eu sempre costumo dizer que o aluno não chega na escola se o motorista do transporte escolar e os monitores não fizerem esse transporte. O aluno não vai ter condições de estudar se ele não tiver uma boa merenda, se ele não tiver a escola limpa, se ele não tiver a escola organizada administrativamente. Então, nós temos aí uma série de profissionais que necessitam de um olhar, de um plano de carreira que possa valorizar a importância que eles têm para o processo educacional. Nós vemos aí que o governo do Estado tem um plano de carreira há muito tempo já, para todos os servidores da educação, e penso que já passou da hora da administração pública estudar um plano de carreira para esses profissionais. É lógico, aqui eu quero frisar, que todos os servidores públicos merecem ter a sua valorização e um plano de carreira. Também quero mencionar aqui a ex-prefeita Maria Vicentina, que hoje é a nossa colega vereadora, que na época também criou um grupo de estudos e nós, eu digo porque eu participei, elaboramos um plano de carreira para todos os servidores, em que infelizmente não veio para essa casa. Foi um trabalho extenso e que ia valorizar muito todos os servidores da prefeitura, mas infelizmente não veio para essa casa, porque o mandato dela se encerrou e o prefeito seguinte, aliás, desculpa, fazendo um adendo, ele veio para essa casa e foi retirado. Mas, em relação à educação... Pela ordem, nobre vereador, deu tempo. Tá, então eu peço a vocês que o apoio para aprovação desse requerimento,
porque é de suma importância a gente saber qual é o plano da administração na valorização desses servidores. Obrigado. Como finalizou os 30 minutos, coloco o requerimento em votação. O site saiu do ar, nobre presidente. É, eu tô vendo aqui, vamos dar um tempinho aí, caso não dê, a gente faz a votação nominal. Voltou. Só precisamos logar agora. É normal. Agora sim. Se tiver com dificuldade, nobre vereadora, manifeste seu voto. Requerimento está aprovado por unanimidade. Passamos ao intervalo regimental de 10 minutos. Peço à excelentíssima senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Com todos os vereadores presentes, passamos à ordem do dia. Redação final do projeto de lei número 42 de 2021. O projeto e as emendas já foram lidos e votados em dois turnos. Consulto os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Coloco em segunda discussão a redação final. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação a redação final. Vereador Alex. Se tiver com alguma dificuldade, pode manifestar. Redação final aprovada por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 46 de 2021. O projeto já foi lido. Consulta os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Sim.
Uma vez aceito, peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Ajude lá. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Projeto-Lei número 46 de 2021. Processo Câmara Municipal número 7.765/2021. Autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre o Plano Plurianual do Município, do município para o período de 2022 a 2025. Parecer. 1. Exposição da matéria em exame. O projeto, protocolizado em 31 de 8 de 2021, e tem por objetivo submeter à apreciação desta Casa Legislativa o Plano Plurianual do Município para o período de 2022 a 2025. Em mensagem, o Executivo informa que o projeto foi elaborado atendendo o disposto no artigo 165, parágrafo 2º da Constituição Federal e ao artigo 4º da Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000, bem como em conformidade com os programas de governo estabelecidos pela administração. Conclusão do relator. Quanto à transparência em atendimento aos incisos e parágrafos do artigo 48 da Lei Complementar número 101/2011, foi realizada uma audiência pública nesta Casa Legislativa no dia 9/11/2021, para discussão dos projetos orçamentários PPA, LDO e LOA. Cabe destacar que a data da realização da audiência foi amplamente divulgada por meio da imprensa, site e faixas, sendo inclusive transmitida por meio eletrônico, mídias sociais, garantindo, portanto, o princípio da transparência. Conforme manifestação da Procuradoria Jurídica e do Departamento de Contabilidade da Casa, o projeto atende os preceitos legais e encontra-se adequadamente estruturado dentro das normas e padrões técnicos, com os anexos estruturados por entidade, órgãos, unidades orçamentárias, funções, subfunções, programa, projetos, atividades, receita e despesas compatíveis. 3. Decisão da comissão. Diante do exposto, em consonância com as prerrogativas desta comissão, nos manifestamos favoráveis ao projeto. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021. Assinam Joacildo Xavier dos Santos, presidente e relator, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, e Alexandre Pereira, membro. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Processo número 7.765/2021, projeto-lei número 46/2021, autor Poder Executivo, dispõe sobre o Plano Plurianual do Município de Piedade para o período de 2022 a 2025. Parecer, após análise do projeto, opinamos no sentido da legalidade do presente projeto de lei. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021, assinam Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente, Caio César da Silva Martori, vice-presidente, Ivan de Augusto Rodrigues, membro. Parecer da Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transportes e Segurança Pública. Processo 7.765/2021, projeto de lei número 46 de 2021, autor Poder Executivo, dispõe sobre o Plano Plurianual do Município de Piedade para o período de 2022 a 2025. Parecer,
Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei que deve seguir o seu trâmite nesta casa. Somos pela aprovação do projeto de lei. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021, assinam Jefferson Donizete Cardoso, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, Alex Pinheiro da Silva, membro. Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Processo 7.765/2021, Projeto de Lei número 46/2021, dispõe sobre o Plano Plurianual do Município de Piedade para o período de 2022 a 2025. Parecer. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Ao parecer, sala das comissões, Alexandre Pereira, presidente, Nilza Maria dos Santos Codinho, vice-presidente, Valdinei Aparecido Mariano Franco, membro. Parecer da Comissão de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente. Processo número 7.765/2021, projeto-lei número 46/2021, que dispõe sobre o Plano Plurianual do Município de Piedade para o período de 2022 a 2025. Parecer. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei que deve seguir o seu trâmite nesta casa. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021. Assino Nelson Prestes de Oliveira, presidente, Joacildo Xavier dos Santos, vice-presidente, Mauro Vieira Machado, membro. Coloco em primeira discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação o projeto. Projeto aprovado em primeiro turno por unanimidade. Projeto será incluído na pauta da próxima sessão para segunda deliberação. Passamos ao projeto de lei número 47 de 2021. O projeto e as emendas já foram lidas. Consulta os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, peço a excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Parecer da Comissão de Justiça e Redação e Comissão de Finanças e Orçamento. Projeto de Lei número 47/2021, Processo Câmara Municipal 7.766/2021, Autoria do Poder Executivo, dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o Exercício de 2022 e da outras providências. Parecer em conjunto. Relatório. O projeto dispõe sobre as diretrizes para o orçamento do exercício 2021 LDO, em cumprimento ao disposto do artigo 164, parágrafo 2º da Constituição Federal e artigo 38, inciso 3º, da Lei Orgânica do Município. Consta na mensagem do chefe do Executivo que, durante a elaboração do projeto, foram realizadas audiências públicas em atendimento ao disposto no artigo 4º da Lei Complementar 101 de 2000. Parecer. Com o objetivo de agilizar os procedimentos do projeto em epígrafe, os membros das comissões de Justiça e Redação e de Finanças e Orçamento se reuniram e decidiram acatar as sugestões da Procuradoria Jurídica e propor aos nobres pares a apresentação de duas emendas que visam adequar o projeto. Portanto, em cumprimento às prerrogativas das comissões, opinamos pela legalidade do projeto e com as emendas propostas.
Sala das Comissões, 17 de novembro de 2021, assinam Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente e relator da Comissão de Justiça e Redação, Caio César da Silva Martori, vice-presidente da Comissão de Justiça e Redação, Joacildo Xavier dos Vande Augusto Rodrigues, membro da Comissão de Justiça e Redação, Joacildo Xavier dos Santos, presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, e Alexandre Pereira, membro da Comissão de Finanças e Orçamento. As emendas não precisa ler, né? Parecer da Comissão de Educação, Cultura, Saúde e Assistência Social, Turismo e Esporte. Processo número 7.766/2021, projeto lei número 47/2021, autoria do Poder Executivo, dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2022 e da outras providências. Parecer. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao projeto de lei. É o parecer. Sala das Comissões, 22 de novembro de 2021, assinam Alexandre Pereira, presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, vice-presidente, Valdinei Aparecido Mariano Franco, membro. Parecer da Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transportes e Segurança Pública. Processo 7.766/2021, projeto de lei número 47/2021, com emendas. Autor, Poder Executivo, dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2022 e da outras providências. Parecer, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei com emendas, que deve seguir seu trâmite nesta casa. Somos pela aprovação do projeto de lei. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021. Assinam Jefferson Donizete Cardoso, presidente, José Neto Xavier Lemes, vice-presidente, Alex Pinheiro da Silva, membro. Comissão de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente. Processo 7.766/2021, projeto-lei número 47/2021, com emendas. Autor, Poder Executivo, dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2022 e da outras providências. Parecer. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei com emendas, que deve seguir o seu trâmite nessa casa. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021. Nelson Prestes de Oliveira, presidente. Joacildo Xavier dos Santos, vice-presidente. Mauro Vieira Machado, membro. Coloco em primeira discussão a emenda número 1. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação. Emenda aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 2. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação. Emenda aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação.
Projeto aprovado em primeiro turno por unanimidade. O projeto e as emendas serão incluídas na pauta da próxima sessão para a segunda deliberação. Passamos ao projeto de lei número 55 de 2021. O projeto, as emendas já foram lidos. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. Sim. Uma vez aceito, peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Projeto-Lei número 55 de 2021. Processo Câmara Municipal número 7.795/2021. Autoria do Executivo. Estima a receita e fixa a despesa do município de Piedade para o exercício de 2022. Parecer 1. Exposição da matéria em exame. O chefe do Executivo encaminhou o projeto em epígrafe para a apreciação desta Casa, o qual dispõe sobre o orçamento programa para o exercício financeiro de 2022, em conformidade com o artigo 165 da Constituição Federal, com o artigo 5º da Lei número 101 de 2000 e com a Lei 4.320/64. Em sua mensagem, nos informa que o projeto está elaborado em conformidade com os programas de governo estabelecidos em lei de diretrizes orçamentárias e atende às novas exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal, o princípio do equilíbrio orçamentário e das finanças públicas. Ressalta que a administração vem cumprindo as exigências estabelecidas nos artigos 18, 19 e 20 da Lei número 101 de 2000, artigo 212 da Constituição Federal e a Emenda Constitucional número 29 de 2000. O projeto, desde o seu protocolo, em 30/9/2021, seguiu sua normal tramitação nesta Casa, inclusive com a realização de audiência pública no dia 9/11/2021, amplamente divulgada. 2. Conclusão do relator. Segundo o parecer da Procuradoria Jurídica da Casa, o projeto está em conformidade com o ordenamento jurídico. No parecer do Departamento Contábil da Casa, destacou que o orçamento para o próximo exercício será de R$ 168.430.000 e evidenciou o cumprimento aos percentuais a serem aplicados na área da saúde, 15%, R$ 42.881.950.000, educação, 25%, R$ 62.680.500 e a reserva de contingência no valor de R$ 3.348.000, cumprindo o artigo 5º da Lei 101 de 2000, opinando pela viabilidade contábil, financeira e orçamentária do projeto. Foram apresentadas pelos edis 22 emendas suplementares que não alteram o PPA 2022-2025, a LDO 2022 e a LOA, pois foram informadas as respectivas fontes de recursos. 3. Decisão da comissão. Diante do exposto, em consonância com as prerrogativas dessa comissão, nos manifestamos favoráveis ao projeto, bem como as emendas propostas pelos vereadores. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021, assinam Joacildo Xavier dos Santos, presidente e relator, José Nézio Xavier Lemes, vice-presidente, Alexandre Pereira, membro. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Projeto 7.795/2021, projeto de lei 55/2021, com emendas. Autoria, Poder Executivo, que estima a receita e fixa a despesa do município de Piedade para o exercício de 2022. Parecer. Após análise ao projeto, opinamos no sentido da legalidade do presente projeto de lei. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021, assinam Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente, Caio César da Silva Martori, vice-presidente, Ivan de Augusto Rodrigues, membro. Parecer da Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte.
Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. É o parecer, sala das comissões, 24 de novembro de 2021. Assinam Alexandre Pereira, presidente, Nilza Maria dos Santos, vice-presidente, Valdinei Aparecido, Mariano Franco, membro. Parecer da Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transporte e Segurança. Parecer, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei que deve seguir o seu trâmite nessa casa. Somos pela aprovação do projeto de lei. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021, assinam Jefferson Donizete Cardoso, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, Alex Pinheiro da Silva, membro. Parecer da Comissão de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente. Parecer, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei que deve seguir o seu trâmite nessa casa. Sala das Comissões, 24 de novembro de 2021. Nelson Prestes de Oliveira, presidente. Joacildo Xavier dos Santos, vice-presidente. E Mauro Vieira Machado, membro. Antes de darmos sequência, gostaria de fazer uma observação para quem nos acompanha e até para nós mesmos. Para conhecimento de todos, informo que as emendas serão votadas por ordem cronológica do processo. Porém, no painel, o número da emenda será o nosso sistema que abrange todos os projetos deste exercício. Então, fala-se o número de emenda, mas no painel aparece o do sistema. Coloco em primeira discussão a emenda número 1. Senhor presidente, só por uma questão de ordem, é possível ler o autor da emenda para facilitar para nós? Vou fazer isso, agora, já está arrumado. O autor dessa primeira emenda é o nobre vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco. E a emenda dele visa garantir recursos para as entidades sociais AMAR e AEJUP. O valor é R$ 60 mil. Está em primeira discussão. Com licença, vou retirar a máscara. Quero saudar a mesa constituída, os nobres pares e quem nos acompanha através das redes sociais e o público aqui presente. É um momento muito oportuno, já estive nessa casa, agora é a quarta vez, e nunca houve uma conversa relacionada as emendas. Primeiramente, quero parabenizar o nobre vereador Ney pela emenda que ele colocou. Como são inúmeras emendas, eu vou usar essa só para esclarecer a questão das emendas para quem nos acompanha. As emendas que nós, vereadores, que essa Casa de Leis faz, ela não é uma emenda impositiva, né? Ou seja, o prefeito não tem obrigação de cumprir essa emenda. Nós colocamos no papel a nossa ideia, o que nós projetamos para o orçamento do nosso município, mas não existe, até hoje, não existe por lei uma obrigação do prefeito cumprir. Ou seja, agora, né, como nobre prefeito, como o prefeito Geraldinho já passou por esta casa como vereador e ele sabe e acompanhou a dificuldade que é. Nós, vereadores, somos muito limitados, né? Os nossos projetos de lei não podem gerar despesas para o nosso município. Ou seja, que projeto que não gera despesa? Então, a gente, nós, vereadores, ficamos de mãos atadas. Mas se estendeu ao longo do ano,
uma conversa com todos os vereadores, né, que ele irá cumprir essas emendas. Essa é a grande importância. E é um momento único, porque até agora cumpriu um ou outro prefeito, cumpriu a emenda de acordo à vontade dele. Que não é diferente hoje, mas existe sim um acordo de cavalheiro e eu tenho certeza que o prefeito vai cumprir com nós. E é muito importante, para quem não esteve nessa casa anteriormente, irá perceber o efeito que uma emenda de 100 mil, que ao longo do nosso mandato será 300 mil, a gente consegue direcionar, principalmente em cima dos projetos de lei que nós apresentamos, né, das intenções nossas nessa casa. Então, é muito oportuno, né, acho importante esclarecer aqui também, já desde já peço desculpa ao nobre vereador Caio e ao nobre vereador Vandinho, eu irei votar emenda de todos os vereadores, mas como a conversa nossa, ela caminhou-se no sentido de ser 100 mil reais para cada vereador, para cada parte desta casa, então eu votarei favorável na emenda até os 100 mil reais, para que seja igual para todos, né? Porque se nós, cada um, fizesse um valor e não tivesse a certeza que seria cumprida, isso daí dificultaria para nós no andamento das nossas ideias, dos nossos projetos. Mas como tem sim a intenção do prefeito, e eu vou cobrar ele, porque é uma economia que esta casa está fazendo, que todos nós, vereadores, estamos fazendo. É um esforço que nós, vereadores, estamos fazendo. Porque nós estamos devolvendo grande parte do nosso orçamento para o município. Aqui, raramente um vereador usa um veículo da casa, usa um dinheiro para viagem, não usa esse tipo de dinheiro, não usa dinheiro para esse tipo de trabalho, né? Muitos podem achar, ah, mas não precisa. Precisa sim, é o esforço de cada vereador. O preço que está o combustível, não é fácil o vereador se deslocar daqui para a divisa do município, como Tapiraí, Cachoeira da Fumaça. Só nesse mês eu fui duas vezes para lá. Então, a gente vai com o recurso que a gente tem, né, com o dinheiro da gente, né, parece muito. Né, o vereador aqui hoje, vamos arredondar o número, um salário de basicamente 3 mil reais. Né? Agora, imagine ele custear tudo do bolso dele. Então, eu sei que é um esforço de cada um de nós. E eu sei também que todos têm o direito, em função do bem público, de usar os recursos. Mas eu vejo e converso com todos e todos procuram enxugar ao máximo. Então, existe essa economia dentro da Câmara Municipal. E existe esse compromisso com o prefeito, que na devolução de parte desse dinheiro ele vai cumprir as emendas com nós. Eu vou cobrar. E eu peço que todos os nobres pares cobrem também. Né? Cada um destinou para iluminação pública, outro para saúde e assim por diante. Então, nós vamos cobrar do prefeito e eu acho que ele está nos acompanhando aí, prefeito. Eu agradeço desde já. Né? E isso é uma troca. Isso daí gera confiança, uma vez o que está sendo discutido e apresentado hoje seja cumprido. Era isso, muito obrigado. Continua em discussão. Não havendo vereador para discutir, coloco em votação. Emenda número 1, aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 2, de autoria do nobre vereador
Valdinei Aparecido Mariano Franco. A emenda é no valor de R$ 40 mil e a intenção da emenda é recursos para manutenção e melhorias no campo de futebol da Vila Moraes. Está em discussão. Sua licença para tirar a máscara. Boa noite, presidente, mesa, nobres colegas, vereadores, população que nos acompanha pelas redes sociais e aqui presente. Só falar rapidamente das emendas. A primeira aí, aliás, o presidente já explicou praticamente tudo, né? Aí já deixou bem claro para a população. As emendas rapidamente, então, agradecer ao prefeito daí por estar atendendo. Esses R$ 30 mil para a entidade Amar, para externar também da Providência, que tem algo importante na minha vida, é um lugar onde eu trabalhei durante praticamente 12 anos, aliás, como educador, e além dela, a JUP também, e já sempre deixei claro que, como vereador, vou trabalhar muito pelas crianças, pelos adolescentes e pela prevenção, para trabalhar a questão da prevenção. E aí agora essa emenda aí para o campo da Vila Moraes, tem até a verba do nobre vereador, o Xandinho, né, Xandinho, que é para ir para o campo, vai ser muito bem-vinda. Então essa emenda eu deixei destinada para lá, caso preciso, para a gente usar mais urgência para algumas coisas necessárias lá, mais práticas, ou então caso chegue aí a verba do vereador, nobre vereador, a gente já tem outra destinação para ela, mas sempre para esse objetivo aí, tá? Obrigado a todos. Eu que agradeço. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda número 2, aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 3, de autoria do nobre vereador Joacildo Xavier dos Santos. O valor da emenda é R$ 50 mil. E a intenção é recurso para ampliação de rede de iluminação pública no município. Está em discussão. Pela ordem, presidente, a emenda número 3 não é para serviço público e transporte? Ah, é recurso para ampliação de iluminação. Está certo. Desculpa. Está certo? Certo. Boa noite a todos. Peço licença para tirar a máscara. Presidente, mesa constituída, nobres pares. O que eu venho nessa emenda pedir é que a gente mora numa zona rural, onde há uma necessidade muito grande de iluminação. Somente pessoal que volta para sua casa depois das 7, que geralmente já está escuro. E tem muitos... O ônibus, onde deixa nos pontos de ônibus, não chega iluminação até suas casas. Então, esse foi um pedido para essa emenda, da gente poder concluir a iluminação pública, não só no bairro Caetezal, como o bairro dos Luz, Lima, Sarabes Soares, Sarabes de Gudinho, Piraporão, onde for necessário, na verdade, né? Que na região toda de Piedade está precisando. Obrigado. A presidência que agradece e continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação.
O meu voto é sim, presidente. Muito obrigado. Emenda de número 3, aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 4, de autoria do nobre vereador Joacildo Xavier dos Santos, no valor de R$ 50 mil, onde a intenção da emenda é recursos para aquisição de tubos e outros materiais para manutenção das estradas vicinais. Está em discussão. Presidente, o que eu tentei dividir em relação às emendas, que seria no valor de 100 mil, 50 mil para iluminação pública e 50 em relação a tubo para as estradas, porque a gente sente a dificuldade que a gente mora na zona rural e a gente sente a dificuldade quando as máquinas passam. E chega a época de chuva e as entradas da casa muitas vezes fica sem poder entrar com o carro. Então muitas pessoas pedem tubos para poder acessar as suas casas. E muitas vezes também nas divisas, né, de uma estrada para outra, há uma necessidade de botar tubulação, que muitas vezes, quando começa a época de chuva, faz erosão e fica com muita dificuldade. É isso aí, obrigado. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação, a emenda número 4. Emenda de número 4, aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 5, de autoria de Vande Augusto Rodrigues. A emenda é no valor de R$ 30 mil. A intenção da emenda é garantir recursos para aquisição de PI para a Defesa Civil. Está em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda. Emenda de número 5, aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 6, também de autoria do nobre vereador Vande Augusto Rodrigues. A intenção da emenda é garantir recursos para atender a demandas do AEE no valor de R$ 50 mil e o núcleo também em R$ 50 mil. Está em discussão. Boa noite, senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, público aqui presente, público que nos acompanha, servidores aqui da casa. Num primeiro momento, eu quero trazer aqui,
foi falado sobre um acordo que seria no valor de 100 mil reais. Realmente, esse acordo existe para que nós possamos atender coisas que estão fora dos planos de governo da atual gestão. Qual que é o grande problema? Por que, que eu faço essa emenda? Antes eu vou explicar por que eu não discuti minha emenda anterior. A minha emenda anterior, por mais que ela seja por uma questão prática, porque hoje a Defesa Civil do município não tem um recurso específico, o município que a gente teve só no mês de julho 55 queimadas, nós não temos recurso específico na Defesa Civil. O recurso da Defesa Civil fica para a chefia de gabinete, o que não faz sentido. Mas como isso demanda de uma questão prática, de uma questão lógica, eu optei por não vir discutir. A questão do AE eu optei por vir discutir, por quê? O AE e o núcleo educacional, eles recebem toda vez que eles recebem um aluno, o município recebe duas vezes. Uma para o período regular, que é o aluno do fundamental, e outra para o AE. Qual que é o grande problema? O nosso município, no orçamento, não faz a distinção disso. Ou seja, o município recebe para o aluno do AE especificamente para aquilo e na hora de fazer o orçamento não coloca para aquilo. E aí a gente fala assim, ah, mas gasta com aquilo. Não gasta. Não gasta porque eu trabalhei 2 anos na Escola Cônego e eu vi o que os alunos do AE sofrem. O núcleo também sofre muito, o núcleo vive fazendo festa disso e daquilo para conseguir arcar com suas despesas. Só que o núcleo não tem tanto contato. Mas o AE eu vi, eu senti na pele e eu vi o tanto de coisa que faltava naquela escola. Recentemente, este ano, deve fazer mais ou menos 1 mês, 2 meses, uma mãe foi levar seu filho, viu que não tinha algumas lâmpadas que estavam queimadas, viu que não tinha luz em algumas salas, a mãe doou lâmpadas. A mãe doou lâmpadas para que o AE pudesse ter sido feita a manutenção. Ou seja, se o recurso que vem para o AE fosse usado no AE, a gente não precisaria disso. E é justamente por isso que eu faço essa emenda. Para que a gente veja no orçamento qual que é o recurso do AE, eu fiz em 50 mil para aí, 50 mil para o núcleo, porque era uma questão que a gente tinha que resolver naquele dia. Porque se nós tivéssemos tempo, teria feito requerimento solicitando qual valor específico Piedade recebeu do AE em 2021 e minha emenda seria nesse valor. Porque é injusto que as nossas crianças que mais precisam recebam um recurso destinado especificamente para isso e não seja usado especificamente para isso. Então, eu, de certa forma, extrapolei o meu 100 mil que era o combinado, mas não é para uma questão que é para atender uma demanda minha. É só para uma questão legal, para acertar uma coisa que já há esse recurso e só para declarar que efetivamente esse recurso está lá. Então, e só um outro adendo aqui, nós fizemos uma audiência pública e na audiência pública eu apontei isso. E aqui, nobres colegas, para que serve uma audiência pública? A audiência pública é um mecanismo de participação popular na formatação de projetos de lei e do orçamento. Para nós, o projeto veio pronto e fez audiência pública só para comunicar que o projeto era aquele. Nós apontamos erros na audiência pública e eles não consertaram. Então, se fosse feito os devidos ajustes nesse orçamento, hoje essa emenda não teria sido feita. Então, a ideia dessa emenda, em momento algum, foi extrapolar os 100 mil reais. A ideia dessa emenda é que a gente respeite o que é das nossas crianças e que esteja lá gravado para que a gente tenha pelo menos um mínimo que a gente possa exigir que seja investido naquele determinado setor. Muito obrigado. Continua em discussão. Mesa constituída, nobres pares, peço licença para tirar a máscara. Quero deixar bem claro, eu não sou contrário em momento nenhum a emendas. Bati na tecla e como a casa tem 13 vereadores, 11 conseguiu dentro da sua visão distribuir os 100 mil. Né? Todo mundo, quem não tem inúmeras outras necessidades e intenções, mas a gente tinha um combinado, como eu falei, e nós distribuímos dentro desse combinado. Não sou contra em momento nenhum, e quero deixar bem claro, a posição de nós dentro dessa casa é fiscalizar. A grande obrigação do vereador dentro dessa casa é fiscalizar, e é muito grave se realmente isso está acontecendo relacionado a essa emenda. Porque o dinheiro existe. Onde foi esse dinheiro? Para onde está indo esse dinheiro?
Então, eu não votarei favorável, primeiro, pelo valor que ultrapassou o que nós combinamos. Segundo, porque isso já existe. E nós temos aqui que fiscalizar e ver o porquê isso não está sendo aplicado. Isso é muito grave o que foi falado aqui. Vamos ver por que que não está sendo aplicado. Porque existe, faz parte, existe uma contagem, existe uma conta apresentada da prefeitura de número. E o dinheiro vem em favor desses números. Por que que não está sendo usado? Algum erro existe. Então, deixo claro por que que votarei contra a essa emenda. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Resultado da votação, a emenda foi aprovada por 11-2. Coloco em primeira discussão a emenda de número 7, de autoria de Wande Augusto Rodrigues. A intenção da emenda é garantir recursos para estudos ambientais para implantação de sistema de água e tratamento de esgoto. O valor da emenda é 200 mil. Está em discussão. Nobres colegas, peço dispensa dos cumprimentos regimentais. Essa emenda aqui, eu só quero lembrar aos meus nobres pares um acordo que foi feito nesse plenário em relação ao Plano Municipal de Saneamento Básico, onde a Prefeitura nos mandou um plano, copia e cola, que veio desde 2019 sendo apresentado nessa casa, um plano que estava atrasado desde 2017, um plano que não contemplava mais de metade do município, um plano que era horrível, um plano que era injusto, um plano que não cumpria uma lei federal. Um plano absurdo, um plano que aumentava a desigualdade no nosso município, um plano que não levava saneamento. E nós fizemos um acordo com o prefeito para a gente se a gente reprovasse aquele plano, o município perderia um repasse de 340 mil aproximadamente da Sabesp. Para não perdermos esse dinheiro, nós aceitamos fazer um acordo com o prefeito, fizemos um acordo no qual nós demos 2 anos para que ele apresentasse nossos estudos. E já no primeiro ano subsequente, o orçamento do município vem sem recurso para garantir esses estudos. Só que, muitos me falaram, mas esse estudo pode ser feito em 2023. Em um primeiro momento, eu quis dar 1 ano de prazo, eles falaram que 1 ano não era suficiente. Então, se 1 ano não é suficiente para fazer em 2022, o que 2023 tem a mais? 2023 tem a mesma quantidade de dias. Ou seja, Essa desculpa do município de que podem fazer em 2023 é inviável. Não podem. Se podia, eles mentiram para a gente aqui. Porque aqui a gente deu 1 ano de prazo e eles pediram 2. Na verdade, pediram até mais, né? E aí a gente fechou em 2. Então, essa emenda, eu tento reforçar também a força dessa casa. Eu tento fazer com que se cumpram os acordos que são feitos dentro dessa casa. Eu quero cumprir o acordo dos 100 mil, quero, mas eu também quero cumprir o acordo do Plano Municipal de Saneamento Básico. Eu quero cumprir o que foi falado aqui. Ah, mas o prefeito pode não cumprir. O prefeito, se ele não quer cumprir, ele que vete. Porque se ele sancionar, ele tem que cumprir. Porque se ele sancionar e não cumprir, uma hora as contas chegam para a gente aprovar. E aí a gente vê se a gente aprova ou não. O que está colocado no orçamento não está lá para o prefeito decidir se cumpre ou não. O que está colocado no orçamento é para ser cumprido. Senão não precisava de orçamento. Porque, gente, o orçamento poderia ser feito por decreto.
Por que o orçamento é feito por lei? O orçamento é feito por lei porque a lei é para ser cumprida. A gente tem que lembrar, eu lembro aquela frase de adolescente, não sei se é da fase de vocês, que a gente assinava no gesso do amigo quando ele se machucava, capa de caderno, que regra foi feita para ser quebrada. Aqui não, regra não é feita para ser quebrada, se é feita uma regra, uma lei, é para ser cumprida. Se não quer cumprir, que vete. Que vete a gente discute aqui depois, a gente derruba o veto ou não. Mas se ele sancionar, ele tem que cumprir. E está aqui um acordo feito por nós. Qualquer coisa, a gente tem um projeto de lei que é o Plano Municipal de Saneamento Básico e a gente vai cobrar pelo Plano Municipal de Saneamento Básico. Mas eu peço o voto favorável para aprovação dessa emenda porque foi feito um combinado com essa casa. E essa casa não pode deixar que venha alguém nesse plenário, faça um combinado com a gente e não cumpram o combinado. Então eu peço o voto favorável dos meus nobres colegas para que a gente consiga trabalhar em cima do Plano Municipal de Saneamento Básico e para que a gente consiga, enfim, andar com saneamento básico no nosso município. Continua em discussão. Inicialmente, quero saudar aqui o excelentíssimo presidente, a mesa constituída, nobres colegas, e o público que nos assiste. Eu venho aqui para dizer que eu concordo com o nosso presidente, que se tinha um acordo entre todos os vereadores de um limite, é óbvio que eu gostaria de distribuir também emendas, mas nós temos que ter a consciência, acima de tudo, da capacidade financeira da nossa prefeitura. Se o prefeito concedeu esse limite, tudo bem, ele tem a capacidade, ele pode muito bem não cumprir as emendas. Nós sabemos, e todos sabem, emenda depende do planejamento do prefeito em cumprir. Mas nós temos aqui, né, pelo menos aqui, cumprir uma, vamos dizer, uma questão que foi discutida, limite de 100 mil reais. Não sou contra essa emenda do nosso nobre colega com relação à emenda. Não fui contra, vamos dizer, não fui contra a emenda dos recursos para o atendimento especializado na educação, mas nós sabemos que aí foi uma questão também, é uma questão de planejamento da Secretaria da Educação para poder atender os elementos básicos de toda a educação. Segundo, com relação a esta emenda, se está em lei, o que tem que ser cumprido é o que está em lei. Se existe lá uma aprovação por esta casa, e aí é que nós temos que exigir o cumprimento, e eu tenho certeza que o nosso prefeito, assim aqui, deu a palavra de fazer esse plano de estudos para estarmos, estudos de ampliação do plano de saneamento básico do município, ele vai cumprir sim. Essa lei foi votada, essa cláusula foi colocada, esse tempo foi previsto e eu tenho certeza que o nosso prefeito cumprirá. Obrigada. A presidência que agradece e continua em discussão. Senhor presidente, nobres colegas, vereadores. Bom, a gente está vendo aqui uma situação que todo mundo sabe. O prefeito já foi dito aqui pelo presidente que o prefeito só dá esse dinheiro se tiver dinheiro. E não adianta se iludir, gente. Eu já passei muitas vezes aqui nessa casa de lei. Prefeito nenhum dá, porque jamais ele vai tirar um dinheiro dado do funcionário, de um outro, lá para dar dinheiro para vereador. Então, gente, não se iluda com isso.
Não se iluda, porque eu acho que eu nem fiz a emenda. Eu não tenho emenda aqui, não. Porque eu sei que é perca de tempo. Também, se ele der, eu vou agradecer como vocês vão agradecer. Prefeito, você é joia. Mas, gente, não se iluda. Aqui deu o caso de um... que eu não discuti, mas eu só vou citar um requerimento que uma emenda que foi feita agora do vereador ali, o Baiano, né? O dele é a prefeitura, seu vereador. A prefeitura já é obrigada a fazer esse que o senhor pediu. Isso aí o senhor tem que... Se o senhor faz uma emenda que a prefeitura fazer, isso é coisa, ó... Coisa que nem se imagina. Então, essa emenda que o senhor fez, vereador, ele é obrigado a colocar tubo, ele é obrigado a dar assistência para o pessoal do sítio. Se o senhor quisesse fazer uma emenda, fizesse para uma entidade aí que está tudo precisando, e mesmo assim é complicado. O senhor sabe que quantas vezes nós brigamos com o prefeito aqui para dar dinheiro para a entidade, com emenda, com tudo aqui, nunca foi dado. Ele deu quanto quiser, quanto quiseram. Então não adianta. Eu só digo para vocês o seguinte, tomara que eu estou falando aqui e esteja errado, porque eu gostaria que vocês todos recebessem essa emenda. Agora a emenda de 100, agora o presidente falou que é a emenda de 30, 50, o presidente falou que é 100 o negócio de combina, que foi combinado com o prefeito. Se ele der para mim esses 100 mil aqui, porque eu como vereador, que eu não fiz a emenda, eu acho que nem direito eu vou ter, eu já sei aonde eu vou pôr esse dinheiro. Você entendeu? Mas, gente, não... Pode estar discordando alguma coisa, vereador? Pode falar. Não, tem problema. Desculpa. É que tinha um prazo para apresentar formalmente a emenda para que ela fosse colocada para votação. Se o nobre não apresentou formalmente, então daí não tem como ser incluído no orçamento. Por isso que, efetivamente, não vai ser atendido. Teria que ter sido feito no prazo, tá? Como os outros fizeram e o que a gente estava... Ah, não, isso daí eu sei disso. Isso daí eu sei disso, que se eu fazer, não fazer, tanto faz. Se eu tivesse feito, eu não ia receber do mesmo jeito. Só isso, Bruno. Continua em discussão. Peço licença das formalidades e direto à discussão das emendas. Foi falado, né, a intenção da emenda, 200 mil para o plano de saneamento básico. Nós passamos nessa casa alguns meses discutindo o plano de saneamento. E nós, todos os vereadores, comissões, audiências públicas, participações, chamamento de reuniões. E nós chegamos a um acordo, se não me falha a mente, o nobre vereador Wander, autor da emenda do plano de saneamento, pediu adiamento por uma sessão para que pudesse encaixar a obrigatoriedade, já que não tinha por parte da Sabesp, que o município ficasse obrigado até o ano de 2023 apresentar um plano de saneamento municipal. Simples e fácil de entender. A emenda ele não tem obrigação, mas o que nós votamos e aprovamos no projeto de lei é pura obrigação dele. Agora, o que nós não podemos querer fazer é ingerência no mandato do Executivo. Nós somos legisladores. Aqui é uma casa e lá é o Poder Executivo. Ele ganhou a eleição como prefeito, ele montou a equipe dele para trabalhar e para desenvolver da forma dele. Nós, vereadores, temos que fazer o quê? Cobrar, exigir que se cumpra. O que está no plano de governo, o que está nos projetos de lei, essa é a nossa obrigação. Senão nós vamos disputar a próxima eleição para prefeito, porque é a única forma da gente organizar do jeito que a gente quer sendo prefeito.
Não temos outro caminho. Essa é a grande verdade. Tem aqui inúmeras pessoas com experiência da vida pública. Temos aqui uma pessoa que já foi prefeita no nosso município. Hoje está como vereadora. É o plano de governo dela que ela colocou lá dentro. A forma de administrar dela, porque legitimamente ela foi eleita para aquilo. E o prefeito atual, da mesma forma. Agora, o que nós todos votamos aqui e aprovamos, nós temos que cobrar. Agora, apresentar uma emenda e só fica um bem na situação, e nós? E o que nós fizemos aqui? E o que nós sentamos, organizamos, nos orientamos para que acontecesse? Ficou acertado que é 2023, ou seja, com a emenda ou não, tem que acontecer. Aí acontece e fala assim, não, é porque eu fiz a emenda. Aí fica difícil. Continua em discussão. Mesa constituída, nobres pares, população aqui presente, funcionários dessa casa, população que nos acompanha pelo Facebook, uma boa noite a todos. O que me traz aqui falar um pouco sobre as emendas também, eu vi que está sendo bem polêmico essas questões, mas eu gostaria de trazer um pouco mais de elementos. Essas emendas não são impositivas, então o prefeito não tem obrigatoriedade de fazer. Quando é impositiva, vou citar como exemplo o que acontece com o deputado Vicentinho. Federal, ele tem 16 milhões de emenda para destinar para associação, para as prefeituras, para as entidades como um todo. Desses 16 milhões, 50% é saúde. Então é fechado, saúde. Outros 50% é para todas as outras áreas. E o que acontece? Ele não consegue destinar 17 milhões. Ele tem que destinar o que está na lei, o que está no acordo federal de 16 milhões. Por que que eu estou falando isso? Se essa questão de acordo de 100 mil, a gente tenta fazer dentro do limite de 100 mil, tendo em vista que o próprio 100 mil pode ser que não seja contemplado. Por quê, gente? Vou citar um exemplo aqui para vocês. O orçamento é uma previsão. A gente estima o orçamento. Ó, vou citar como exemplo o orçamento de 2019. Era de 145 milhões. Efetivado realmente foi de 135. Ou seja, 10 milhões a menos. Olha a dificuldade que existe para o executivo. 2019, isso que eu falei. 2020... estava orçado em 145 milhões, fechou em 137 milhões e mais uns quebrados, ou seja, menos em torno de 7 milhões que não fechou o orçamento. 2021 eu não tenho quanto fechou, porque não terminamos, não teve apresentação do terceiro quadrimestre, mas o orçamento estava orçado em 140 milhões, tendo em vista que em 2020 era 145, então, ou seja, ele abaixou. E hoje nós estamos orçando aqui em 2022 em 168 milhões. Se você parar para analisar, de 140 para 168, é 28 milhões a mais. E daí eu pergunto, será que isso vai ser efetivado realmente? Será que vai chegar na casa dos seus 10 milhões a menos? Ou será que vai chegar nos seus 168 milhões? Olha, gente... eu também venho já de algum tempo aqui nessa casa, de outro mandato, peguei um pedaço lá de trás e acompanho. Nunca fecha. É um valor, é uma previsão. Nunca chega realmente nesse valor. E o executivo tem que, dentro disso, segurar os recursos da melhor forma possível, economizar os recursos, melhor dito, para que ele não chegue no final do ano gastando mais do que ele recebeu. Então, ele tem que ter essa previsão que vai estar algo em torno de 10 milhões a menos. E se todo mundo aqui fizesse emendas, daria
1.300.000. Já é um bom dinheiro, né? Mas como ele disse que vai realmente fechar e cumprir com essa emenda, a gente faz as emendas porque a gente sabe das dificuldades que existem, sabem das coisas que precisam ser feitas aqui em Piedade. Né? Eu vejo que foi colocado, no caso específico do vereador Wander, foi colocado 4 emendas, extrapolou os 100 mil. Ele justifica as questões como é esse agora de 200 mil, que é para fazer o estudo ambiental, né, do sistema de água e esgoto no nosso município. Só queria também relatar que possivelmente não veio no orçamento, porque quando foi votado, o orçamento já estava nessa casa. Então, não tinha essa previsão de realmente estar no orçamento. Né? Então, tava fora por causa disso. Ele quis fazer a emenda, achou oportuno fazer a emenda, eu respeito, acho que o vereador está aqui para isso. A gente tem esse direito constitucional de fazer emendas, né? Só que extrapolou 100 mil. Eu só queria saber, na verdade, como que o prefeito vai fazer para cumprir, porque não vai cumprir todos, ele vai ter que escolher algum aqui. Ele não tem como cumprir tudo. Também quero deixar essa questão das emendas que possivelmente eu gostaria de fazer, mas extrapolava 100 mil, não fiz. Fulano gostaria de fazer, extrapolava 100 mil, não fez. É o seguinte, gente, o prefeito, ele tem constitucional também 10% de movimentação do orçamento. Então, esses 200 mil, se ele realmente gostaria e quer cumprir com a lei já nesse primeiro ano, ele pode fazer remanejamento desses 200 mil possíveis recursos que possa atender esse estudo e atender o estudo. Né? Mas se ele acha que o orçamento caiu, diminuiu, ele não consegue fazer, ele pode, como foi colocado na lei de 2 anos, ele pode cumprir no ano seguinte. Então a gente tem que tomar muito cuidado com relação às emendas. Por quê? Se você parar para analisar, foi feito aqui uma coxa de retalho. A gente picou o orçamento, retalhou o orçamento. Se você for mais a fundo, é realmente intervenção direta no executivo. Por quê? Isso daí foi feito estudo, isso aí veio para nós, baseado realmente nas necessidades básicas que o município tem para cumprir. Né? Não foi feito à toa assim, não, vou jogar 100 mil ali, 200 mil ali, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Realmente foi em cima de estudo de cada pasta. Né? Então, o que, que eu vejo nesse momento? A gente está no impasse, todos nós gostaríamos de uma parte, vereador, pode falar. Só por uma questão de contribuição ao seu discurso, realmente, o orçamento foi apresentado em 30 de setembro e o plano municipal votado dia 4, só que eu quero lembrar que a reunião que a gente fez o acordo foi no dia 26, foi antes da apresentação do orçamento, ou seja, o acordo foi feito antes dele apresentar o orçamento dessa casa. Então, daria sim tempo dele ter observado esse nosso acordo. Sim, agradeço pela contribuição, mas diante da minha argumentação, pode ser que ele realmente pensou, esse primeiro ano não tem condições de fazer, diante das dificuldades que a gente pode vir pela frente. Então vamos deixar para 2022. Pode ser que seja isso a questão que ele não colocou no orçamento. Mas enfim, olha gente, em relação a tudo isso que está aqui, todas as emendas, eu fiz questão de anotar algumas emendas, né, que seriam, a gente sabia que seriam as mais discutíveis, em relação a extrapolar os 100 mil de acordo. Estou analisando um por um, tá? A gente vê as necessidades, a gente vê a argumentação do vereador que apresentou a emenda, vê a argumentação dos outros vereadores que estão em cima dessa discussão. A gente sabe que o prefeito não tem obrigatoriedade de cumprir essa emenda, né? A gente sabe que ele tem esses 10% que ele pode movimentar. Então, eu fico preocupado realmente se isso... Porque a gente sabe que o prefeito ele chega no final do ano dentro do limite dos 10% ali. Porque se for para ele mandar tudo que é para casa, demora tempo. E talvez não dê tempo dele pagar, né, o fornecedor, o prestador de serviço. Então, muitas vezes ele faz dentro desses 10% que é constitucional do prefeito fazer. Analiso como um todo, analiso as necessidades de cada emenda,
né, é um momento diferencial que nós estamos vivendo nesse ano, deste acordo, sendo que nenhuma outra gestão teve realmente um acordo de cumprir, né? Eu fiz emenda no governo anterior, se eu falar que não cumpriu, estou mentindo, foi cumprido, uma emenda de 3 mil, que era para compra de livros da Biblioteca Municipal, né, atualização do acervo, aconteceu, não aconteceu como um todo de 3 mil, mas aconteceu algo em torno de 1.500. Então foi atendido. Também tive emendas para a EJUP, que não chegou a concretizar, porque não é obrigatório, né? Então eu vejo que se ele realmente quiser, ele vai cumprir, e aqueles que ele quiser, que eles não quiser, ele não vai cumprir, que está fora, possivelmente, desse acordo. E gostaria também de deixar bem frisado, gente, essas emendas não é encaminhado para o vereador, não é dar o dinheiro para o vereador, para que isso evite-se polêmica, para sair lá fora que foi feito dinheiro público para o vereador, não. É dentro da própria prefeitura, você tira de um setor e coloca no outro. Nós não criamos dinheiro, a prefeitura não cria dinheiro, ela somente gerencia os recursos públicos, o pagamento dos impostos à população. Acho que encerrou meu tempo, presidente. Mas então, é dentro disso que eu gostaria de encerrar, acho que tem um minuto para encerrar. Eu vou votar favorável, todas as emendas como estão aqui, dentro desse pensamento, da possibilidade das movimentações, mas a gente sabe da dificuldade que isso vai ter. Obrigado. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda aprovada por 10-3. Coloco em primeira discussão a emenda de número 8, de autoria de Wande Augusto Rodrigues. O valor da emenda é R$100 mil. O objetivo é garantir recursos para a construção de poços artesianos em bairros da zona rural. Está em discussão a emenda. Mais uma vez peço dispensa das formalidades, digo que a essa emenda sou favorável, votarei favorável, não consegui arredondar o valor pela forma que foi distribuída a emenda, então votarei favorável em 130 para poder arredondar, porque a primeira emenda, que é questão de equipamento, né, o pessoal que está aí na linha de frente relacionado a defender o ambiente, acho muito justo. E essa emenda eu vou votar favorável. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação a emenda número 8. Emenda aprovada por 12-1. Coloco em primeira discussão a emenda de número 9, de autoria de Alex Pinheiro da Silva. O valor da emenda é R$50 mil e a intenção da emenda é garantir recursos para
realização de exames para prevenção do câncer de mama. Está em discussão a emenda. Peço licença para tirar a máscara, presidente. Senhor presidente, 9 vereadores, vereadoras, população presente, funcionários dessa casa, que eles me acompanham pelas redes sociais, meu boa noite a todos. Considerando que essa emenda de 50 mil vai ser para cuidar da saúde da mulher, da sua esposa, da sua filha, da sua neta, da sua sobrinha, da sua avó, da sua tia e da sua prima. Sabemos que todo esse recurso que vai ser destinado no valor de 50 mil será um benefício muito grande para essas mulheres lutadoras que precisam de exames preventivos para o câncer de mama. Não devemos que admitir que nosso município aconteça o que atualmente acontece e muitas vezes tem acontecido. Vem aquele caminhão aí do câncer de mama, mas não atinge todas as mulheres. E esse meu objetivo é que esses 50 mil possam alcançar o máximo de mulheres para estar cuidando dessa doença tão terrível, que tem destruído muitas famílias. Mês passado eu perdi a minha tia, então vou lutar junto com o prefeito para que essa emenda seja cumprida, né, e traga um alento aí para essas mulheres que possam se cuidar. E só quem passa por esse momento de doença, do câncer, é que sabe a necessidade que precisa. E quero aqui ressaltar também, se caso o prefeito não cumprir esses 50 mil, já temos 100 mil já indicado para esse projeto, para que as mulheres, a partir de 2021, possam ter a sua garantia de exames preventivos contra o câncer de mama. Obrigado, presidente. A presidência que agradece, continua em discussão a emenda. Não havendo vereador para discutir, coloco em votação a emenda de número 9. Emenda aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 10, de autoria do nobre vereador Alex Pinheiro da Silva. A emenda também é no valor de 50 mil reais e o objetivo é garantir recursos para implantação de iluminação pública nos bairros do nosso município. Está em discussão a emenda. Quero aqui ressaltar, essa emenda de 50 mil será destinada aos bairros que estão precisando de iluminação pública. Tenho aqui várias indicações nessa casa, desde o mandato passado, para que cumprir esse benefício para essas pessoas. Então, quero aqui aproveitar essa oportunidade de beneficiar essas pessoas com iluminação pública. Sabemos que iluminação pública é segurança e estarei indicando a essas indicações já feitas para essa casa, através de minha autoria, para estar atendendo esses bairros com iluminação pública. Quero aqui ressaltar também e trabalhar com a verdade que a iluminação pública será feita
quando você tem a extensão correta no seu bairro. Então, vale lembrar que precisamos fazer um estudo no seu bairro para que a iluminação pública chegue a você, tá bom? Então, vamos estar trabalhando com esses 50 mil para que possa atingir a você, munícipe. E quero aqui ressaltar também, aqueles que não me procuraram ainda, podem estar me procurando tanto na rede social como no WhatsApp, que estarei fazendo a sua indicação e, à medida do possível, atender você. Obrigado, presidente. Continua em discussão a emenda. Ney. Peço dispensa das formalidades mais uma vez. Quero falar em relação a essa emenda, porque eu vi aí que tem várias emendas nesse sentido da iluminação pública, né? Também andei pesquisando, né, a respeito de quanto custa um braço com lâmpada, com tudo, enfim. É algo próximo de R$ 2.500. Para se colocar um bico de luz, custa algo próximo de R$ 2.500. Vale ressaltar que isso, esse preço é onde existe rede rebaixada. Não significa que tem rede elétrica e é possível se colocar a iluminação pública, porque necessita que tenha uma rede rebaixada para que possa fazer essa instalação. E se for pensar nesse sentido, o valor ainda aumenta e muito. Eu acho muito importuno o que o nobre vereador falou aqui. Que fique bem claro, iluminação pública é onde existe, no mínimo, projeto de regularização. Não uma distribuição aleatória. Todo empreendedor, todo empreendimento dentro do nosso município legal tem que deixar dotado água, esgoto, pavimentação e iluminação pública. E os últimos adotou-se um modelo ainda diferente, que é o modelo de lâmpadas econômicas, mandado do ex-prefeito Tadeu. Ele pedia, conversava com que os empreendimentos tivessem ali nos braços de luminária uma lâmpada econômica, um modelo onde diminuísse o consumo de energia. Falo porque eu participei de dois empreendimentos ao decorrer desse tempo. De três. E os três foram dotados desse sistema. Então, não é justo que o empreendedor sério, que tem intenção de fazer com que a nossa cidade cresça ordenadamente, sofre uma concorrência desleal. Falo concorrência desleal dessas pessoas que vêm dentro do nosso município, compram terreno, abre duas, três ruas, pica, vende, vira a costa e larga nós com o problema. Aí a pessoa vai lá morar, não tem iluminação pública, já não está tendo água, a entrega era de cada 10 dias, uma semana, já virou 30 dias, já não está vencendo e o problema vem aí se estendendo. E tendo alguns pontos dentro da nossa zona urbana que cobra-se a taxa de iluminação pública e não tem iluminação pública. Tem mais esse problema ainda, mas sou favorável e parabéns pela emenda, novo vereador. Prometo Pois não. Me parece que na gestão passada, a necessidade de uma iluminação pública era mais ou menos de 500 a 600 bicos de luz. É isso mesmo, né? Então, já fizemos, foi feito esse levantamento. Então, como é que vai fazer? Ainda onde está rebaixado. Agora, se for mexer, na hora que o senhor falou aí, presidente, de rebaixar isso daí, então,
É terrível. Muito obrigado pela contribuição. É um dado muito importante que a gente tem. Por aí a gente vê onde vai parar, né, a necessidade de iluminação pública. Muito obrigado. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 11, de autoria do vereador Adilson Castanho. O valor da emenda é R$ 25.000 e a intenção da emenda é garantir recursos para implantação de placas de sinalização nas estradas vicinais do nosso município. Está em discussão. Também peço dispensa das formalidades, vou direto ao assunto. O motivo dessa minha emenda é no sentido de que possamos dar pelo menos um pontapé inicial em se tratando de sinalização nas nossas estradas. É comum nós apresentarmos projeto de lei, né, denominando ruas, vicinais e assim por diante. Acontece que eu tenho rua que eu denominei no mandato passado, né, no meu primeiro mandato, não, desculpa, no segundo mandato, e até hoje não tem a placa. Falar que esse valor vai atender todas, não vai. Essa casa já aprovou inúmeras ruas e vai aprovar nomes de ruas e vai aprovar ainda mais, mas a intenção do projeto é que surja uma parceria entre empresas, nós, poder público, e principalmente os órgãos relacionados ao meio ambiente. Porque em uma só placa, dá para você ter aí duas, três informações. Além da... Pois não? Permite uma parte, nobre? Pois não. Gostaria de parabenizar o nobre pela indicação e dizer que eu fiz uma indicação formal aqui nessa casa, para que sejam implantadas placas de sinalização das escolas do município nos bairros, porque a escola é um ponto central do bairro em que os fornecedores, por exemplo, de merenda, de outros materiais que a escola adquire, os pais que vêm para transferência, eles precisam localizar a escola, e a gente tem uma tradição de indicar, né, a escola fica ali, todo mundo no bairro conhece, mas a gente tem que profissionalizar, colocar as placas. E para finalizar, um município que tem intenção de ser instância turística precisa ter sinalização para o turista. Então, vem muito a calhar e eu espero que o governo municipal invista nisso nos próximos anos. Obrigado. Eu que agradeço a contribuição, nobre vereador. E é isso mesmo, né? Temos inúmeras formas de fazer, né? A gente sabe, o orçamento é curto, enfim, mas se existir a boa vontade, a gente consegue atingir. E a intenção da emenda, né, o nobre vereador já adiantou, é exatamente essa questão turística do nosso município. Ninguém sabe para onde vai, né? Somente os lugares mais movimentados, que fica conhecido através de rede social e tudo mais, e quem indica e fala, enfim, mas tem alguns que sofrem com isso, né? Ele atende um público local ali, de alguns quilômetros da proximidade dele, mas quem vem de fora, muitas das vezes, não consegue chegar. Então, a intenção da emenda é nesse sentido.
continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação a emenda de número 10. Perdão, emenda de número 11. Emenda de número 11, aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 12, de autoria do vereador Adilson Castanho. O valor é R$ 25 mil reais, e a intenção da emenda é garantir recursos para manutenção e recuperação das nascentes do rio Pirapora. Está em discussão. Mais uma vez peço dispensa das formalidades, peço o apoio do Nobres Pares no sentido dessa emenda. Falar do nosso rio Pirapora é até redundância, né? Todos nessa casa, é unânime a preocupação de todos com o rio Pirapora e de toda a nossa população, enfim. Vivemos momentos muito difíceis se tratando de meio ambiente, né? Como eu disse, fomos limitados a um valor. Eu procurei dividir esse valor e fiz questão de colocar 25 mil para a recuperação das nascentes do rio Pirapora. A gente tem costume de falar rio Pirapora, a gente pensa só lá na cabeceira, mas não é não. Até ele sair do nosso município, existe muitas nascentes. Né? Eu falo porque faz parte do meu trabalho, sou corretor de imóveis, enfim, mesmo com empreendimento, então a gente sabe. E muitas delas estão aí, esquecidas. Eu sei que o 25 mil não é suficiente para resolver o problema, mas ele é no mínimo suficiente para orientar, para fazer um trabalho de orientação com a nossa população, que se não entender de uma vez por todas que o rio Pirapora está morrendo a cada dia, nós teremos um grande problema. Prova disso que o nosso município foi matéria da TV Tem, esses dias atrás, esteve aqui, promotor do Gaema, que está à frente dessa discussão. Fiquei muito feliz, acompanhei o dia todo, levei conhecer, andamos, mostrei tudo o que eu podia. Trata-se de um promotor. Mas ele demonstrou querer ser parceiro nas necessidades de recuperação. E isso para nós é muito importante. E eu conversei com ele, e ali eu prometi que faria essa emenda ao orçamento para que fosse pelo menos o mínimo. Estava o prefeito de Araçoiaba, que sofre por esse problema, e o representante de Salto de Pirapora também. Por quê? São os rios que abastecem Salto de Pirapora e Araçoiaba. O nosso rio Pirapora e o rio Sarapuí. Se para nós está difícil, imagine para eles. Então, existe a intenção desses três municípios, Piedade, Araçoiaba e Salto de Pirapora, se unir, isso depende de projeto de lei e tudo mais, para a gente fazer, sim, verdadeiramente um trabalho de recuperação. E nós temos que pedir para os municípios vizinhos, nós não temos dinheiro. Prova disso que é uma emenda que, se eu tivesse condições, e pelo que eu sei da necessidade, se eu pudesse e o prefeito tivesse condições de cumprir, eu faria 2 milhões, 5 milhões se eu pudesse, porque eu sei que não é da noite para o dia. Se você pensar em duas máquinas, que ainda é pouco,
já passa de um investimento de R$1 milhão. Mapear tudo isso, replantio, desapropriações de quem está em cima do leito do rio. Onde vai parar? Mas a gente sabe que não dá. E eu confio que um trabalho de conscientização muda uma sociedade, muda um povo no sentido do meio ambiente. Por quê? O brasileiro, ele aprende quando ele corre demais, quando chega a multa. E nós já estamos vendo aí. Nós vamos aprender de que forma? Na dor? Acabando a nossa água? Se não mudarmos os costumes, ficará muito difícil. E como falei, ainda bem que um promotor está vindo aqui para ser parceiro. Nunca vi na minha vida, não é por nada, mas um promotor de botina no pé, mexendo no barro e andando para o mato o dia inteiro para conhecer a realidade. Ele poderia estar muitas das vezes vindo aqui, que é o que, né, o que acontece na maioria das vezes, aplicando a lei, exigindo a outorga d'água e inúmeras coisas. Não fez. Então, a intenção dessa emenda é, pelo menos, mostrar que nós estamos querendo arrumar soluções e precisamos de ajuda. É isso, muito obrigado. Continua em discussão. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, o senhor bateu numa tecla aí que vem anos, né, vem anos já lutando aí. Eu acredito o seguinte, que enquanto esses pessoal tiverem de olho fechado, mais preocupado em ganhar seu salário e não tomar uma atitude, já esses dias atrás daqui eu estava até conversando com o vereador aqui, com a vereadora Vicentina, o Ney e o Vande, aqui no gabinete dele aí. Gente, tem recurso para fazer tudo esse tipo de coisa. Obviamente que diz que é pouco, não é pouco não, 25 mil vai ajudar muito, se esse dinheiro vir. Mas precisa de muito dinheiro. E eu fiquei mais contente agora de saber que o pessoal agora está ardendo do lado dele, porque até agora nunca vi esse pessoal lá debaixo dizer, ô pessoal aqui de Piedade, vocês estão precisando de ajuda aqui na nascente aí, para dar uma mão. Até hoje não vi ninguém. Agora que o presidente está falando que já tem promotor no meio, já tem o pessoal já estão vindo, porque a coisa está ardendo para o lado deles lá. E isso daí é bom. É bom porque eles veem que não é brincadeira. Nós temos aqui para cuidar 860 nascentes de água em cima aqui nessa Rio Pirapora, que está acabando com tudo, acabando a água e acabando, e vão passar muita necessidade. Eu meti uma emenda aí, que acho que é do vereador Vande, que diz furar poço artesiano. Esse daí vai ser complicado, porque vai chegar uma época que nem poço artesiano vai poder furar. Já tem um bafafá por aí, que para você já furar um poço artesiano, você vai ter que pedir ordem, não sei, vai ser complicado. Então, gente, vai ter que ter uma tor d'água, né? É isso, né? Então, gente, eu acho que a melhor coisa que tem é esse pessoal da Casa da Agricultura correr atrás de governador do estado, até federal, porque tem verba suficiente, eles estão, porque eu sei que no estado do Minas já tem isso aí, e aqui em São Paulo já tem, então tem que sair daí da Casa da Agricultura e correr atrás dessa verba para acudir esse rio Pirapora. Porque, gente, eu acho que
que a gente falar, nós já estamos cansados de falar, não vai, acho que, olha, só se caso a pessoa resolver de trabalhar, porque até agora faz, já vem vindo, já não é dessa gestão passada, da outra gestão, e tem, vão lá, mexe, fala com o produtor um pouquinho, daqui a pouco, e larga mão. Então não adianta, nós temos que bater em cima disso daí, viu, presidente? Temos que bater em cima disso daí até esse pessoal acordar e ver o que está acontecendo. Obrigado, presidente. Eu que agradeço. Continuo em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação a emenda de número 12. Emenda de número 12, aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 13, de autoria do vereador Adilson Castanho. A emenda também é no valor de R$ 25.000 e o objetivo dela é garantir recursos para a construção de um playground próximo ao campo de futebol no bairro da Bateia de Baixo. Está em discussão. Peço mais uma vez dispensa das formalidades e a título só de esclarecimento, porque tinha uma dúvida aqui do nobre vereador Ney, né? E até mesmo questionado por pessoas lá do bairro da Bateia de Baixo, achando que ia anular parte do campo ou o campo para fazer o playground. Jamais, a intenção da emenda não é essa. A intenção da emenda é que existe um playground naquela região, por quê? Porque é um bairro muito populoso e muito distante do centro da cidade, né? E, presidente, posso só reforçar isso aí, então? Isso, na verdade, era essa preocupação que o pessoal do time do Bateia de Baixo tinha. Eles entenderam que esse playground seria feito na metade do campo, ou seja, aí acabaria com o campo de futebol deles. Até achei estranho, por isso que eu falei que ia perguntar, para esclarecer, mas seria próximo ao campo, né? É, na verdade, obrigado aí, e não sou nem eu, né? A intenção é que faça, jamais... Como é que você tira um aparelho que existe já para colocar outro? Não tem nem cabimento. O bairro é grande, impossível que a gente não arrume um espaço lá para colocar. E a gente sabe da dificuldade do número de crianças, enfim, que tem naquele bairro e não tem nada para uma criança brincar, não tem um aparelho também para um adulto, para uma ginástica, para nada, é tudo muito distante. Então, o porquê da escolha e indicação dessa emenda. Obrigado. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 14, de autoria do vereador Adilson Castanho. A emenda também é no valor de R$ 25 mil reais
e a intenção da emenda é garantir recursos para castração animal. Está em discussão. Mais uma vez peço dispensa das formalidades, eu sei que é cansativo, mas a gente tem que no mínimo justificar a intenção da emenda no qual a gente aponta. Conversei com o Caio a respeito dessa possibilidade, né? Apresentei R$25 mil de emenda no sentido da castração e do controle de cães e gato no nosso município. É um problema muito sério, uma dificuldade muito grande, né? O aumento diário da população canina, principalmente no nosso município. Né? A gente sabe, na rua da minha casa, eu cheguei a contar em uma noite que tinha uma gata que estava no cio, 9 gatos. Impossível que esses gatos tenham donos. E vem aumentando aqui nas proximidades da Câmara. A gente vê o número de animais na rua também. É, infelizmente, importa-se alguns também que, não falando mal em momento nenhum, né, os andarilhos, as pessoas que vivem em situação de rua, algumas vezes eles trazem esses animais, acompanham ele, e a gente vê a grande dificuldade. Né? Eu sei que o prefeito já está fazendo alguma coisa nesse sentido, se eu não me engano, está contratando aí um ônibus móvel, né, para fazer essa castração, enfim. Mas a gente sabe que se a gente trabalhar esses 4 anos nesse sentido, a gente vai ajudar, mas ainda não soluciona o problema. Né? Então eu peço o apoio dos nobres pares a essa emenda. Continua em discussão a emenda. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação a emenda de número 14. Emenda de número 14, aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 15, de autoria do nobre vereador Mauro Vieira Machado. O valor da emenda é R$100 mil. O objetivo é garantir recursos para ampliar os pontos de iluminação pública, principalmente na zona rural do município. Está em discussão a emenda. Peço dispensa do cumprimento regimental. Essa emenda de R$100 mil, por que foi feita? Por que eu fiz? Gente, do mandato, por 2 mandatos até agora, não foi ampliado nenhuma lâmpada a mais. Nem um ponto de iluminação pública. E no mandato passado, a gente sofreu bastante com esses pedidos de munícipes e pontos teoricamente fácil de colocar, onde a energia está rebaixada, é somente colocar a luminária. Né? E diante do custo alto desses equipamentos, eu fiz de R$100 mil. Né? O presidente ilustrou a questão de uma luminária custar 2,5. Eu cheguei a pesquisar, eu vi um pouco mais abaixo, mas algo em torno de R$2 mil. Mas eu gostaria de ilustrar um pouco a mais como é caro essa questão. Eu falo isso com experiência própria. Eu fui instalar um padrão trifásico. Fiz o pedido para análise da rede. Num ponto onde já existe 220 em frente à minha casa, custava R$32 mil para pagamento. Olha o absurdo. E daí, num outro ponto do terreno também, que passa já a rede trifásica, era somente um poste e um transformador. Custava
23 mil reais. Ou seja, não consegui colocar, porque é altíssimo. Não tenho as condições financeiras pessoais para colocar. Então, diante disso que eu fiz esse valor de 100 mil reais, eu sei realmente do valor caro que é, e esses 100 mil reais, infelizmente, não vai solucionar o problema. A gente sabe diversos pontos que seja colocado, vários vereadores aqui fez indicação nesse sentido, mas a gente sabe que ainda é deficitário. Né? E o que leva a gente a fazer isso com mais ênfase e brigar mais por iluminação pública, a gente sabe das pessoas que pagam iluminação pública e não tem nem sequer próximo da casa. Isso que é o mais triste, isso que é revoltante. Né? Então, o que, que a gente quer fazer isso? É garantir realmente esse direito dele ter uma iluminação próxima. Uma iluminação que dê mais segurança, uma iluminação que traga um ambiente seguro para ele, seus familiares e a população do bairro. A gente sabe que onde há ponto escuro, há criminalidade. A chance de criminalidade aumenta. Então, a gente coloca essa emenda, né, para que seja feita a iluminação, para a gente tentar trazer mais segurança para a população. Obrigado. Continua em discussão a emenda. Não havendo vereador para discutir, coloco em votação. Emenda de número 15, aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 16, de autoria da nobre vereadora Maria Vicentino Godinho Pereira da Silva. O valor também é 100 mil reais e o objetivo é garantir recursos para fortalecer a estrutura física e, consequentemente, qualidade de ensino a ser oferecida aos alunos do ensino médio no ETEC. Está em discussão. Senhor presidente, peço dispensa das formalidades. O objetivo dessa emenda é exatamente o que foi descrito: fortalecer esse projeto de dar ao ensino médio ETEC, ensino profissionalizante, escola técnica, um ambiente propício para aprendizagem. Porque quem conhece o prédio, que vem já há longo tempo instalado lá no nosso chamado, né, CEAzinha, não dá para acreditar. Não dá para acreditar que os nossos alunos transitem, né, no meio de pessoas muitas vezes estranhas, que vêm de outros municípios para estarem ali trabalhando, mas ali não é um local para uma escola. E existe o projeto do nosso prefeito municipal, que é trazer a escola técnica para ser adaptada aqui no antigo Torre Hotel. Sabemos que muitas pessoas procuraram esse investimento. O nosso prefeito, ex-prefeito Jeremias, doou o terreno. O projeto foi feito, a meu ver, foi feito pelo Centro Paula Souza e acabou não acontecendo. Mas nem por isso a gente pode deixar aquela escola ficar do jeito que está. Por isso, também, para estarmos colaborando, sabemos que 100 mil não resolve o problema total, mas nós reconhecemos o empenho da atual gestão em oferecer um ambiente muito mais propício e a qualidade de ensino para essa escola. E foi por isso que a minha intenção, e peço a colaboração de todos os nossos nobres pares,
para estarem também reconhecendo a necessidade de oferecer a esses alunos uma estrutura física de qualidade. Obrigada, senhor presidente. Presidência que agradece e continua em discussão. Não havendo mais vereadores para discutir, coloco em votação. Emenda de número 16, aprovada em primeiro turno por unanimidade. Passamos a... Coloco em primeira discussão a emenda de número 17, de autoria do nobre vereador Alexandre Pereira. O valor da emenda é R$100 mil e o objetivo dela é garantir recursos para implantação de iluminação pública nos bairros do município. Está em discussão. Não havendo vereador para discutir, coloco em votação. A emenda de número 17 foi aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 18, de autoria do nobre vereador Caio César da Silva Martori. O valor da emenda é R$50 mil e o objetivo é garantir recursos para auxílio, transporte aos estudantes universitários. Está em discussão a emenda. Peço dispensa das formalidades regimentais, pois já fiz o uso da tribuna na sessão de hoje. É sintomático que a primeira discussão da minha primeira emenda seja justamente essa, do transporte universitário. Por que eu digo isso? Porque nós recebemos aqui o projeto de lei do orçamento de 2022 e analisamos praticamente item a item. Nós fizemos uma audiência pública em que o executivo trouxe o seu staff para tirar as nossas dúvidas. E aqui eu quero frisar que isso é muito importante. A audiência pública, ela é feita para não só para tirar as dúvidas, mas para que a gente possa contribuir com a construção desse orçamento. Tá? Como bem foi dito aqui, o orçamento público, ele é feito por lei, que tem que ser discutida e aprovada nessa casa pelos vereadores, que tem que ter audiência pública para que a população, inclusive, possa opinar sobre isso, porque é dinheiro público, é dinheiro de impostos de todos nós. Sendo dinheiro público, ele tem que ser discutido e a sociedade tem que opinar. O prefeito não é dono absoluto do orçamento. Embora ele seja poder executivo, quem tem a função primordial de executar o dinheiro dos munícipes, ele não é absoluto.
Senão, não existia audiência pública, senão o orçamento era feito por decreto. Ele é feito, repito, por projeto de lei com obrigatoriedade de audiência pública para ser discutido pela população e por nós, representantes do povo, eleitos democraticamente pela população, para poder contribuir com o desenvolvimento e a execução do orçamento. Nós não somos, pelo menos eu não sou, meros intermediadores de serviço público. Nós estamos aqui para contribuir efetivamente com a qualidade de vida dos nossos munícipes. E aí, estudando o orçamento, através da audiência pública, através da comissão que eu participo, eu percebi o seguinte, com a experiência que eu tenho de outros anos também, acompanhando sempre as sessões do Legislativo, eu percebi que, de fato, como foi dito aqui exaustivamente, os prefeitos normalmente nunca cumpriram as emendas apontadas pelos vereadores. Ocorre que sempre havia essa discussão com a Secretaria de Finanças. Por quê? E a alegação era, os vereadores não indicam a fonte de onde está sendo retirado esse recurso para a emenda que ele está indicando. Falei, ok, é justo. Se não tem da onde está sendo retirado, como que o prefeito vai fazer atender essa emenda? Ele precisa saber da onde vem esse dinheiro, porque é muito diferente quando a gente traz aqui uma emenda de um parlamentar, do governo do estado, do governo federal. São recursos externos que vêm aqui para nós. No orçamento municipal, não, é o recurso da prefeitura. Se a gente quer que invista em algum lugar, a gente precisa dizer da onde a gente não concorda que está sendo aplicado, segundo a previsão do prefeito. Permite uma parte, nobre vereador. Pois não. Olha, a gente tem que respeitar o trabalho de todos os anos e todas as emendas só é possível fazer se indicar a fonte. Se não indicar a fonte, não existe emenda. Muito bem. Essa era a alegação do departamento financeiro. E eu fui buscar uma forma justamente de cumprir esse requisito. Eu acho que eu não fui claro. Eu entendi a sua colocação e você tem razão. Eu acho que eu não fui claro. Quando eu digo que não indicava a fonte de custeio, seria uma fonte de utilização obrigatória. Vou especificar aqui. Se você tem um gasto com educação, 25%, você não tem como tirar esse percentual reservado, porque é obrigatório o município cumprir esse percentual. É isso que eu estava querendo dizer. Então, se uma somatória de emendas fosse contrário ao que o município tem como meta, como dever constitucional de atender, eles não encontravam dentro do remanejamento que o prefeito pode fazer como cumprir isso. Agora, como foi bem dito aqui, existem estimativas. E muitas estimativas, ano a ano, não se concretizam. Por quê? Se reserva um dinheiro para que, se em caso de necessidade, tenha o dinheiro reservado para utilizar. Mas essa necessidade, muitas vezes, não surge. Né? Porque é assim, se você não tiver reservado, você tem que mandar um pedido de suplementação aqui para a Câmara. Porque você não reservou, você não previu aquele gasto. Isso acontece, a gente sabe disso.
Mas então o orçamento é planejado dessa forma. Estima-se alguns gastos, a maioria se concretiza, outros não. E aí nessa emenda 18, eu percebi que nós tínhamos 100 mil reais reservados para a conclusão do portal da usininha. Nós sabemos que aquela obra foi feita com recursos do governo do estado de São Paulo, e o município ele tem que também dar uma parte que a gente chama de contrapartida. É obrigatório em todas as verbas que o município recebe recursos externos. Então, aquilo foi feito com um recurso externo da Secretaria Estadual de Turismo, por piedade ser um município de interesse turístico, mas ele não foi concluído porque o fornecedor se recusou a cumprir integralmente, porque ele alegou que o preço do ferro subiu muito, ele não conseguiria cumprir. Então, a obra não foi concluída. O município quer concluir porque recebeu recursos do governo do estado para isso. É muito justo. É um recurso de fora que vem para incrementar o nosso orçamento. Só que para essa contrapartida que a prefeitura tem a dar, eles reservaram 100 mil reais. E eu tenho quase certeza que não vai usar. E, aliás, eu nem concordo que use esse valor em sua totalidade, porque nós já recebemos para o início da obra que foi feita, da forma que está lá, e ainda tem mais uma parte do governo do dia do governo do estado para ser usado. Então, eu retirei desses 100 mil que estão reservados, que, na minha opinião, não vão ser usados, e destinei para outro lugar, que é essa emenda 18, que é o benefício do transporte universitário aos estudantes que precisam se deslocar para outra cidade para estudar cursos técnicos ou cursos superiores. Porque esse benefício já não é reajustado há muito tempo e a gente sabe que ele não cobra as despesas dos estudantes. É por isso que eu fiz essa emenda, retirando do lugar que eu tenho quase certeza que não vai ser usado para um lugar que necessita muito. Tá? Então, assim, eu peço a aprovação dos nobres pares nessa emenda. Obrigado. Presidência que agradece. Continua em discussão. Mais uma vez peço dispensa das formalidades, quero deixar bem claro para quem nos acompanha, aos nobres pares, que eu, em momento nenhum eu não sou contrário a essa emenda, sou favorável à emenda, né? Eu acho que é merecida. Eu fiz a título de esclarecimento ali em relação à formatação das emendas, né? A intenção do vereador, ela vem acompanhada das possibilidades, né, dentro do orçamento, e a primeira é indicar a fonte de onde sairá o recurso. Prova disso que a Marilza nos auxiliou, esta casa, todos os funcionários trabalharam nesse sentido, né, auxiliando para que essa emenda fosse construída, principalmente indicando a fonte do uso, né, na forma que falou. É a impressão que as outras não tinham fonte, todas elas têm. Esse é o fato, mas a intenção do meu voto... Pois não. Me permite uma parte, vereador, só por questão de esclarecimento também, para realmente provar que isso sempre aconteceu, né, da onde é retirado para onde é suplementado. Porque se você somente suplementar, não se cria dinheiro no orçamento. O orçamento você remaneja. Ou seja, o cobertor é curto, você puxa de um lado e descobre outro. Né? Essa é a realidade dentro do orçamento. Então, realmente, todas as emendas que eu acompanho no mandato passado e nas outras, sempre teve de onde foi retirado e onde foi suplementado. Obrigado. É exatamente isso, né? A gente remaneja, ou seja, tira de um lugar e põe no outro. Essa é a grande verdade. Né? E todas elas têm que ser indicadas à fonte. Né? As contrapartidas, né, a justificativa, a intenção
do nobre vereador, ótima, mas a contrapartida, infelizmente, se o município não fizer, as coisas não acontecem. Permite uma parte? Pois não. É que a contrapartida mínima é 5%, então você pode dar apenas 5%, você não é obrigado a dar mais. Então essa é a minha intenção. Se fosse maior, 20%, 30%, 40%, tudo bem, mas é 5% só. E eu gostaria que ficasse só no 5%. Obrigado. Sim. O gostar é bem longe da nossa realidade, novo vereador. Essa é a grande verdade. Porque não se paralisa uma obra, não se entra uma dificuldade numa obra porque está sobrando dinheiro. A gente sabe. É porque está faltando. Tem as obrigações por lei, o que pode e o que não pode. Mas a gente sabe que o grande problema de todas as obras é a falta de recurso. Obrigado. Continua em discussão. Boa noite, nobres colegas. Peço dispensa dos cumprimentos. Eu só queria frisar uma questão que eu acabei não colocando nos meus discursos e eu ia interromper o nosso nobre colega Caio aqui para acrescentar, mas achei melhor não interromper a lógica dele. Constitucionalmente falando, o artigo 166 e 166A da nossa Constituição Federal fala que o Poder Legislativo pode indicar até 1,2% do orçamento do município de forma impositiva. É claro que mediante regulamentação. Não fizemos essa regulamentação, por isso ainda não é impositivo. Mas, só para contribuir no debate, de que o orçamento não é apenas do prefeito. A Câmara, o Poder Legislativo, também ajuda nessa formação desse orçamento. E se nós não pegarmos o orçamento que o nosso prefeito mandou de 164 milhões, salvo engano, a gente pegar o que efetivamente foi arrecadado esse ano, 140 milhões, nós queríamos ainda um saldo, se aprovarmos todas as nossas emendas que estão sendo votadas hoje de forma impositiva, nós queríamos um saldo positivo de 320 mil ainda para indicar. Só para a gente ter noção da dimensão do que a gente está fazendo aqui, a gente não está acabando com o orçamento do município, nós não estamos engessando o prefeito. Nós estamos atendendo demandas que o orçamento já deveria estar atendendo. Muito obrigado. Continua em discussão. Peço dispensa do cumprimento regimental. Bom, primeiramente quero parabenizar o vereador, que realmente existe essa necessidade imensa dentro dessa pasta da educação, desse benefício, auxílio universitário. Eu fiz faculdade, eu lembro que na época era pequeno, lá naquela época de 2008 a 2012. E de lá para cá, esse orçamento simplesmente continuou o mesmo. E tudo subiu. O que foi feito depois foi uma nova regra, que daquele mesmo valor você tirava para aqueles que têm mais condições, você entregava menos, e para aqueles que tinham menos condições, você entregava mais. Uma forma mais justa de distribuir o recurso que existia. Né? E de lá para cá, isso não mudou em nada. Simplesmente continuou o mesmo valor. Né? E a gente sabe que tudo subiu. Não acompanho mais, não faço faculdade, mas com certeza a van que eu pagava 160 na época não é nunca mais, nem perto disso, hoje. Permite uma parte, nobre vereador? Sim. A minha está estudando. Hoje é 350. Olha a diferença. Então, ou seja, se a gente for colocar em comparar, era para ser o dobro hoje esse valor. Né? E eu acho que isso é muito válido, essa sua colocação, essa emenda, para esse ponto específico. E também gostaria de reforçar mais uma vez que emenda realmente é um direito constitucional do vereador. Né? Se não fosse, não teria essa opção para a gente. Então a gente tem essa opção, só que a gente tem que fazer todas as emendas baseado na realidade, com uma visão ampla e com responsabilidade, para que isso não fuja das condições de administrar depois. Né? Em maneira alguma, isso, pelo que eu vejo, vai engessar o prefeito, porque como eu falei, a gente está dentro do limite, digamos assim,
né? Mas a gente tem que ter essa cautela, essa prudência e esse cuidado e zelo com o recurso público. Obrigado. Eu que agradeço. Continuo em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda de número 18, aprovado em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 19, de autoria do nobre vereador Caio César da Silva Martori. Valor da emenda é R$50 mil e o objetivo é garantir recursos para castração de cães e gatos para diminuir a população desordenada de animais, evitando a proliferação de animais que podem gerar doenças aos humanos. Está em discussão a emenda número 19. Peço dispensa novamente das formalidades regimentais para discutir a emenda 19, de minha autoria, para R$50 mil para que sejam efetuados programa de castração, além do que a prefeitura já oferece. A prefeitura tem servidores públicos dentro do canil municipal, recebe inscrições para que sejam feitas castrações gratuitas de cães e gatos, é bom frisar isso, tá? Mas a gente, como já foi discutido aqui, nobre presidente dessa casa indicou também 25 mil para ampliação desse programa, essa minha emenda é para ampliação desse programa. É uma emenda destinada à contratação de pessoa jurídica para que a gente possa ampliar o programa de castração de cães e gatos no município. Além disso, eu também e outros colegas dessa casa estamos em contato constante com deputados para trazer recursos externos para que a gente possa ampliar ainda mais as castrações do município. Porque isso realmente tem que ser um programa permanente para que a gente possa diminuir a população de cães e gatos, diminuir essa reprodução que hoje encontra-se descontrolada. O município perdeu completamente o controle, infelizmente, da reprodução de cães e gatos, principalmente os errantes, que não têm tutor, que vivem nas ruas. Esses são mais difíceis ainda, porque eles precisam ser capturados, identificados por alguém que eles transitam perto de onde as pessoas moram, precisam ser capturados e é muito difícil. A gente está trabalhando também para conseguir recursos para veículos e equipamentos de captura para fazer essas castrações. E muitas pessoas questionam esse trabalho em prol dos animais. E eu tenho sempre que repetir que cuidar dos animais, que evitar a reprodução desordenada, também é cuidar do ser humano. Porque a gente sabe que os animais são vetores de doenças, os cães e gatos. Os errantes, eles deixam os dejetos dele na rua, e isso pode transmitir doenças, aliás, transmitem doenças. Então, a gente precisa, quando a gente olha para essa questão animal, a gente não está cuidando só dos animais, nós estamos cuidando das pessoas também.
Então é por isso que eu fiz essa indicação e peço que os nobres aprovem, porque a gente precisa realmente ampliar o que é feito hoje no município para que a gente possa resolver essa questão. Porque senão, cada ninhada aí de cachorro e de gato dá entre 6 a 10 filhotes. Esses filhotes crescem, se reproduzem, e aí são mais 10 filhotes. Então, vira incontrolável. Rapidamente, 3 ou 4 cachorros de rua, em um curto espaço de tempo, eu digo até antes de uma legislatura, pode se transformar em 100 animais, a partir dessa reprodução descontrolada. Então, a gente pode ter uma população... Eu estive num dos bairros que foi feito mutirão da prefeitura, e ao dar uma volta no bairro, eu cheguei a ver grupos de 10 a 12 cachorros errantes andando. Aí você virava numa outra rua, mais 3, 4. Outra rua, mais 5. Ou seja, em uma volta de 3 ou 4 ruas, eu vi 25 cães errantes num bairro. Então a gente precisa olhar com cuidado essa questão, ampliar, como foi dito aqui, para que a gente possa controlar. Infelizmente, a gente não vai conseguir resolver isso de forma definitiva. Mas se não for ampliado, o problema vai aumentar e muito. Por isso que eu fiz a indicação dessa emenda e peço a aprovação de todos os nobres pares. Obrigado. Eu que agradeço. Continuo em discussão. Não havendo vereador para discutir, coloco em votação a emenda número 19. Emenda 19, aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 20, de autoria do nobre vereador Caio César da Silva Martori. A emenda é no valor de R$50 mil e a intenção da emenda é garantir recursos para aquisição de material de consumo necessário para o desenvolvimento pedagógico nas escolas, tais como folhas de sulfites, cartuchos e impressoras. Está em discussão a emenda. Mais uma vez eu peço dispensa das formalidades regimentais para discutir essa minha emenda. Foi colocado aqui a questão do acordo em que o prefeito abriu por liberalidade a possibilidade de que cada vereador fizesse emendas, né, de até R$100 mil. E aí vocês acompanharam aí que eu coloquei duas emendas de R$50 mil, uma para o transporte, para o benefício do transporte dos alunos universitários, e R$50 mil para a castração. Além disso, tem uma terceira emenda minha, que é no valor de R$50 mil também, que é essa que eu estou discutindo agora. E aí a discussão começou em relação a... Tanto eu como o nobre vereador Vande extrapolamos esse acordo que foi colocado de R$100 mil para cada vereador. Já foi discutido aqui sobre a nossa prerrogativa de colocar emendas. O prefeito ele colocou, como bem disse, como um acordo, uma possibilidade que ele abriu. Talvez ele tenha feito um cálculo que R$100 mil para cada vereador seria de bom tamanho. Entretanto,
eu resolvi extrapolar esses 100 mil em 50 mil em razão da primeira emenda, a emenda 18, que eu expliquei anteriormente. Tá? Eu especificamente retirei de uma fonte que eu tenho certeza que não vai ser usada para o que eu acho importante, que é o benefício universitário. E aí os 100 mil que o prefeito colocou, eu fiz a indicação em duas coisas que eu acho prioritárias, que é a emenda que eu discuti anteriormente e essa da educação. Por que essa da educação? Infelizmente, é realidade que nesse ano os educadores tiveram falta de material para trabalhar. Embora seja obrigação do prefeito garantir que os educadores tenham esses materiais, como eu citei aqui, folha de sulfite, cartucho de impressora, eu fiz questão de fazer essa emenda para que, em hipótese nenhuma, falte como faltou esse ano. O professor precisa ter instrumento de trabalho para desenvolver a rotina pedagógica deles. Se faltam esses instrumentos, o trabalho dele fica prejudicado e as crianças são prejudicadas. É por isso que a gente precisa, infelizmente, insistir no óbvio. Eu não sei qual foi o motivo, mas isso não pode acontecer em 2022. E a gente precisa deixar público a importância disso e para que se observe e não deixe que isso aconteça em 2022. Como essa terceira emenda extrapola o que o prefeito acordou e que não está em lei, ele não é obrigado a cumprir nada, porque, como foi bem esclarecido aqui, não foi regulamentado, porque a Constituição nos garante. Mas como ainda não foi regulamentado, ele não tem essa obrigação legal. Mas ele abriu essa possibilidade. E eu entendo que, vocês viram aqui, alguns vereadores não fizeram indicação. E eu quero deixar claro aqui que, quando eu fiz essa indicação além dos 100 mil, eu não quero ser melhor que ninguém aqui, porque eu não sou melhor que ninguém. Nós somos todos iguais aqui nessa casa. Eu simplesmente quis dar uma contribuição, uma possibilidade a mais do executivo conseguir gerenciar melhor o orçamento dele. Eu quis dar uma contribuição. É uma prerrogativa nossa. Em momento algum eu quis ser melhor que ninguém, que alguém aqui. Jamais, de forma nenhuma. Parte. Claro. Vereador, o senhor falou aí que extrapolou em 150 mil. Algum aí vai ficar de fora. Se vocês combinaram 100 mil, algum vai ficar. Qual é que o senhor vai deixar de fora? O senhor tem que falar qual é que o senhor vai deixar de fora. Aí que está o ponto, nobre. Se ele não tem obrigação de cumprir nada, os 100 mil, como o nobre mesmo colocou aqui, não fez indicação porque nunca foi cumprido e o senhor não tem esperança que seja cumprido. Ou seja, também foi colocado aqui pelo nobre vereador Mauro que é uma possibilidade, é uma previsão. Essa previsão de arrecadação pode não se concretizar e aí ele vai ter a justificativa, porque eu vi muitas pessoas aqui dizendo, eu tenho certeza que vai ser cumprido, mas se a arrecadação cair, ele tem justificativa para não cumprir. Então, eu não vou abrir mão de nenhuma delas, por isso não retirei, por isso estou colocando para votação. Eu não extrapolei em 150 mil, não, eu extrapolei em 50 mil. O total das minhas indicações é de 150 mil. Então, as previsões orçamentárias podem não se concretizar, mas também podem ser superavitárias. A gente pode ter um aumento de arrecadação.
E aí ele pode, e aí ele vai ter que saber como gastar. E essa é a contribuição que nós estamos dando aqui. Muitas vezes eu explico a independência do legislativo nos meus posicionamentos e sou aparteado vez ou outra como eventualmente estou fugindo do tema. Não, não estou fugindo do tema. Toda vez que a gente tem uma discussão polêmica sobre a prerrogativa do vereador, eu vou defender aqui a independência do legislativo. Eu vou defender a independência dos vereadores. Respeito muito o poder executivo. Acho louvável, mesmo não previsto em lei, que ele tenha aberto essa possibilidade. Isso é ser republicano. Isso é contar com nós, representantes do povo, também. E eu sempre vou frisar isso. Nós também fomos eleitos. Quem nos colocou aqui foi o povo. Nós somos a voz do povo. E o povo merece ser ouvido através do nosso posicionamento. E a partir do momento que a gente aceita que o executivo tenha todas as ações, nós estamos virando as costas para a população que nos elegeu. Nós temos que sempre, sempre, não importa a conjectura, nós temos que sempre lutar pelo povo. Questionando o executivo, sim, a nossa função é fiscalizar o executivo, mas a gente também tem a função de contribuir. Volto a frisar aqui, se o orçamento fosse uma prerrogativa exclusiva do Poder Executivo, seria feito por decreto. Não seria discutido nessa Casa de Leis, nem sido feita audiência pública. É por isso que eu insisto. Vamos lutar para que seja obrigatório as emendas impositivas. Gente, foi bem frisado aqui, 1,2% do orçamento total. Se nós, em 13 eleitos pelo povo, não pudermos contribuir com 1,2% da execução orçamentária, então qual é o nosso papel aqui? Dizer amém para tudo? Não. Eu não vou dizer amém para tudo. Nós vamos conversar, dialogar e ver o que é melhor para o povo. Ninguém vai impor nada, mas nós precisamos mostrar para a população que nós estamos defendendo a população. Indo, inclusive, contra convenções. De maneira respeitosa, mas técnica, contribuindo com o orçamento. Peço a aprovação de mais essa minha emenda. Obrigado. Continua em discussão. Ney, por favor. Mais uma vez, peço dispensa das formalidades. Né? Serei contrário a essa emenda, porque já é uma grande obrigação do município fazer isso. Isso já está previsto em lei, visto e revisto. Também não defendo em momento nenhum nessa tribuna que nós temos que ser a vontade do prefeito. Muito pelo contrário. Eu provo através dos requerimentos que estão nessa casa. Quem mais fez requerimento? Eu sempre cobrei gestão da Maria Vicentina, mesma forma. Eu nunca disse amém ao prefeito, não estou aqui para isso, não é isso que eu vim fazer. Eu defendo nós como um todo. Quando eu falei que foi combinado, foi tratado 100 mil, independente se é 1,2 ou se não é, por enquanto não existe lei. Se não existe lei, nós estamos discutindo o quê? Vamos pôr em lei, vamos aprovar, aí tudo bem. Do contrário, eu defendi a igualdade de todos, que eu acho que é o meu grande papel aqui como presidente da casa, e é o que eu procuro fazer sempre. Em se tratando dessa emenda específica, é mais do que obrigação do prefeito fazer, do gestor da educação fazer. A gente sabe, vivemos um ano de pandemia, um ano difícil, o prefeito atual está trabalhando com o orçamento da gestão passada, tinha lá
registro, ata de registro de preço? Ninguém sabe. Não fizeram, falharam. Um ano totalmente atípico em se tratando da educação. Quem sabia quando voltava a aula? Ou não voltava? Aqui nós estamos criticando, mas teve muitos posicionamentos nessa casa que não era para voltar a aula. Daí compraria um monte de cartucho, um monte de papel, para quê se não voltasse? Não pode faltar? Não pode faltar. Falei para o prefeito e vou repetir nessa tribuna. O ano que vem, eu vou cobrar ele, sim, do gasto com a educação. Porque é a pasta mais rica dentro do município. Lá não se pode faltar nada. Porque é a pasta que mais tem dinheiro. Tem que ter o quê? Tem que ter gerência. Tem que ter gerência. E o próximo ano é nós que estamos aprovando e é nós que vamos cobrar. Nós que vamos exigir. Essa emenda, não vou votar por quê? Porque para mim é obrigação, sim. É o mínimo. Na época do mimeógrafo não podia faltar o álcool e o mimeógrafo e assim por diante. Agora, como é que vai faltar sulfite e tinta de impressora? Daí não se trabalha. Esse é o mínimo que um prefeito tem que fazer. O mínimo, zelar pelo dinheiro da educação. Porque dinheiro na educação nunca foi problema. O senhor sabe disso? O nobre vereador foi lá, foi secretário, passou por duas gestões, né? Passou na pasta, o senhor sabe. E vamos admitir, será que na gestão do senhor nunca faltou alguma coisa? Um álcool, alguma coisa? Pode ser que faltou. Pode ser que faltou. Pode ser que faltou. Né? Então, o que que acontece? Nós aqui, nós temos situações e situações. A pasta é uma pasta volumosa. Houve algum erro? Faltou alguma coisa? Mas eu fui e vim logo. Já tem ata de registro. Então, as coisas estão caminhando para o próximo ano. E é o motivo de eu não votar favorável à emenda, porque vai acontecer, vai ter a tinta da impressora, vai ter o sulfite e daí... Ah, não. Senhor presidente, deixa eu só fazer um questionamento. Pois não. Ó, ainda sabe que é um problemático esse negócio aí. A gente sabe que todo ano é o mesmo problema. A Câmara tem direito a receber 4,5% do orçamento anual. Pelo que eu estou percebendo, o que a gente sabe é que a gente não recebe nem 3%, nem acho que 2%. Não usa, né? 2,5% que a gente recebe. Não usa, então, na verdade. Né? Então, o que seria muito mais fácil de todos esses problemas? E eu vou citar, eu vou falar para vocês. É você receber esse dinheiro integral e você tem, a Câmara tem o direito de pegar esse dinheiro e falar, olha, prefeito, nós vamos devolver isso de dinheiro, mas não é que é esse dinheiro para dar para as entidades, para o que quer que seja. Porque aí só assim a gente consegue amarrar e pegar o dinheiro. Senão... E nós fica aqui, é uma pena, eu sei que vocês têm uma pena, obrigado. Te agradeço. Na verdade foi exatamente isso que aconteceu, foi exatamente isso que aconteceu. Enxuguei o que pude no orçamento para devolver e a gente ter essa contrapartida para poder fazer 100 mil de emenda para cada um. Pois não, nobre vereador Vande. Só uma contribuição, realmente a gente não sabia quando as aulas iriam voltar, mas é bom contribuir que as apostilas foram feitas nesse período sem aula e muito das apostilas foram os professores que bancaram do próprio bolso. Tanto que houve até questionamento porque a apostila das crianças da pré-escola e dos primeiros anos estava indo em preto e branco. Não tinha exercício do lúdico, etc. e tal, não exercitava criatividade. E muitos professores, além de pagar a impressão, tinham que pagar a impressão colorida. Então, essa falta de folha e de tinta... foi muito determinante nesse período, mesmo que a gente não estivesse tendo aula presencial. Sim, eu não estou dando razão a ninguém. Né? Professor pagar por esse tipo de material, isso não existe. O salário já é defasado e ainda pagar por esse material não existe. Mas o que nós temos que fazer, como nós fizemos, eu, Maria Vicentina e mais alguns vereadores, nós cobramos muito, pressionamos.
a Maria, na gestão dela, relacionada a esse tipo de material, por que não? E a gente sabe que a pasta foi conturbada, é o que eu estou falando. Aconteceu, acontece, não é o certo, mas o que, que nós Presidente. Temos que fazer? Bater em cima, pressionar. Já deu tempo. É que não tocou a campainha. Mas não tem problema, eu já estou concluindo. Desculpa, só tocou um minuto que o Nelson tinha para a parte, só isso. O senhor ainda tem 3 minutos. Tá. Não, mas tá bom, é isso. A intenção é nobre, mas a obrigação é do Poder Executivo em relacionado a esse tipo de material aos professores. E volto a dizer... Não, Tício, só para corroborar o que você está falando. Exatamente, é um material básico. E será que a questão da pandemia, não, nós não estamos avaliando a questão da imprevisibilidade? Não dava para prever? Será que não foi utilizado muito mais papel e tinta exatamente pela exigência desse tipo de material que foi encaminhado do que uma atividade dentro de uma sala de aula? Eu estou tratando sempre na possibilidade. Por isso que eu também acho que não dá para admitir que uma educação que tem dinheiro não tenha esse tipo de material. É isso. Agradeço muito a contribuição, né? Fala com muito conhecimento, né? É doutora no assunto. E eu estou aqui tentando explicar os porquê do meu posicionamento. Mas a tese que mais eu defendi é a igualdade no valor das emendas para todos nós. Obrigado. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda aprovada por 10 a 3. Coloco em primeira discussão a emenda número 21, de autoria do nobre vereador Jefferson Donizete Cardoso. Desculpa, é que a assinatura está em cima da letra. Está em discussão a emenda do nobre vereador no valor de R$ 75 mil e a intenção dele é que também seja ampliado a iluminação pública nos bairros do Jurupará, Prestes, Alpes de Piedade. Em discussão a emenda número 21. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 22, de autoria do nobre vereador Jefferson Donizete Cardoso. O valor da emenda é R$ 25 mil. Reais. A intenção é recursos para revitalização do campo da Vila Maria. Está em discussão a emenda. Peço licença para tirar a máscara.
Bom, queria cumprimentar o senhor presidente, a mesa, nobres vereadores, vereadora Xuca, Maria Vicentina, vocês que nos acompanham e os funcionários dessa casa aqui. Bom, eu deixei para discutir a emenda 22, falar um pouco e observar todas as emendas que foram colocadas nessa casa aqui. Eu acho que os vereadores, as demandas são grandes. São grandes as demandas. Eu não coloquei emenda, viu, Nelson? Também não apresentei emenda. Por quê? Mas eu respeito todos os vereadores que colocaram as emendas aqui. Eu acho que de extrema importância. Tem todo o meu respeito, viu, presidente? Por quê? Eu busco, dentro de um orçamento de 168 milhões, 430 mil, como foi colocado aqui, é uma estimativa, seria bom que chegasse esse valor, não é mesmo? Mas a gente também, não é ser pessimista, mas sempre vem faltando, como o vereador Mauro apontou aqui. E a gente sabe que isso é uma demanda muito grande para o prefeito tá aplicando os recursos. Mas o que acontece? Eu busco uma forma de trabalho com emenda parlamentar. Eu trabalho com emenda parlamentar, que todos, também os nobres, também vêm buscando essa forma. E esse tipo de emenda, eu busquei emenda para a saúde, também emenda para pavimentação, que está nos trâmites. É, amanhã tem um recurso, foi avisado, tem um recurso de 100 mil também do nosso deputado, para a agricultura, enfim. Fui, através de um ofício, uma emenda Estado de 250 mil para iluminação pública, que também, esse eu levei um ofício, vamos torcer para que esse recurso aconteça. Vamos torcer. De 250 mil para iluminação pública. E os recursos também via federal nas demais demandas. Essa é a minha forma de trabalhar. Esse é o jeito do vereador Zé Anésio trabalhar. Fiscalizar sim, viu, vereador Caio? É a nossa função, é a minha função de acompanhar o executivo na aplicação dos recursos. E eu vou fazer até o último dia do meu mandato. Fiscalizar sim, apoiar aquilo que está sendo bem investido e aplicado e ser atuante na fiscalização. Fomos eleitos para isso. Aqui são 13 vereadores, aqui nós correspondemos ao município de Piedade, nessa casa de lei. Portanto, mas também somos atuantes, cada vereador aí com sua função, com seu papel e procurando fazer o melhor. Então, venho deixar para a população que nos acompanha. Vereador Zenésio, com todos os vereadores aqui, nós trabalhamos em prol do município melhor. Todo. Os 13 vereadores aqui procuram fazer o melhor. E eu estou trabalhando com as emendas parlamentares, tanto federal como do Estado também. Então, mas, presidente, vocês têm todo o meu carinho e o meu respeito, vocês que colocaram as emendas diante de suas demandas. Obrigado, presidente. Eu que agradeço. Continua em discussão. Não havendo vereador para discutir, coloco em votação. Emenda aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão o projeto. Não havendo quem... Oh, desculpa, nobre vereador Mauro. Peço dispensa do cumprimento regimental. Bom, o que eu quero falar um pouco sobre o projeto é frisar essa questão
que o orçamento nunca a gente consegue fechar ele como um todo. A previsão, ele sempre fica faltando, né? E uma das formas mais efetivas que a gente tem realmente para que isso se aproxime mais do valor, não necessariamente, mas sim de todos os tipos de arrecadação, mas como um todo do valor geral, é trazendo emenda, como foi citado aqui pelo Zé Anésio. É a melhor forma que a gente tem de ajudar o município, ajudar a administração a fazer as coisas. Através do meu mandato também consegui diversas emendas, 2 máquinas, carro, 2 carros, entre outras coisas que a gente conseguiu. E os vereadores aqui também que conseguiram. Os novos que estão chegando, que estão lutando, que com certeza vai chegar. Isso é importante, gente. Então a gente tem que frisar essa busca de emenda para ajudar no orçamento. Todas as emendas que a gente traz vai nessa caixinha, no orçamento municipal. E é distribuído da melhor forma possível com serviço, com manutenção de estradas, com saúde e entre outros, e principalmente equipamentos. E é isso, gente. Obrigado pela atenção de todos. Eu que agradeço. Continua em discussão o projeto. Não havendo vereador para discutir, coloco em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. O projeto e as emendas serão incluídas na pauta da próxima sessão para a segunda deliberação. Passamos a palavra ao nobre vereador Caio, inscrito em explicação pessoal. Pela última vez da noite, eu peço a dispensa das formalidades regimentais. Sei que já passamos aí das 22 horas e 40 minutos. Nosso tempo máximo de sessão é de 4 horas. Estamos quase chegando no tempo máximo. É porque isso destaca o quanto a gente tem vontade de produzir pelo município, todos nós aqui. Eu me inscrevi na explicação pessoal, conforme prevê o nosso regimento interno. Primeiro que ele prevê que a gente pode querer explicar atitudes na sessão ou fora dela. É isso que prevê o nosso regimento. Mas também foi citado o meu nome em relação a quando eu fui secretário de educação, se faltou alguma coisa. Na verdade, a gente sabe que o orçamento, principalmente de piedade, o Brasil, ele nunca vai ser suficiente para tudo. Mas nos 3 anos e meio que eu fiquei à frente da maior pasta da educação do município, que é a educação, 2 anos na administração do prefeito José Tadeu de Rezende e 1 ano e meio na administração da prefeita Maria Vicentina, o educador não teve falta de material de trabalho. Nós trabalhamos com afinco para garantir isso e não aconteceu isso. Então, eu gostaria de deixar bem claro que nossa administração, as 2 vezes que eu estive lá, não faltaram materiais de trabalho. Lógico que a gente não é perfeito, muito longe disso. E a gente tem que tomar, enquanto gestor, principalmente da maior pasta do município, que tem o maior volume de recursos, que tem o maior número de funcionários, a gente tem que tomar decisões a todo momento. De 20 a 30 decisões por dia, no mínimo. E é claro que a gente não acerta sempre. Mas a gente procurou garantir, e eu tenho esse retorno dos educadores
Desde então, eu estive à frente da pasta do município da educação em 2007, 2008, e depois em 2015, metade de 2015 e 2016 inteiro. E eu nunca tive esse tipo de reclamação, porque é o básico do básico. Foi colocado aqui que é o básico do básico, mas a gente precisa trabalhar para garantir esse básico do básico. É uma forma de valorizar. A gente está aqui também para discutir e colocar para a população a importância dos temas. E esse é um tema importante. Se não fosse importante, eu não teria colocado. Embora seja obrigação, a gente sabe também que esse tipo de gasto passa também por decisões. Eu falei aqui de 20 a 30 decisões por dia, passa também. Porque muitas vezes pode ser tido como um gasto muito maior do que é necessário. E a gente quer garantir que não tem esse tipo de posicionamento. Porque é necessário. Os professores precisam desse tipo de material. Eu agradeço aos nobres pares por terem aprovado essa emenda, em sua maioria. Respeito quem votou contra. A gente está aqui para respeitar todo mundo e é isso que eu faço. A gente diverge, é natural, de todo ser humano, ainda mais dos políticos. No exercício aqui do nosso mandato, é normal e necessário divergir. Numa discussão prévia, eu disse: é meu direito propor a emenda e é o direito de todos votarem contra ou a favor. E eu vou defender sempre esse direito. Isso é democracia. Eu vou defender o direito de livre manifestação de todos. Nós somos colegas de trabalho, de mandato, e estamos aqui para ofertar o melhor para a população. A divergência é normal. Nós somos em 13, cada um pensa de uma maneira, cada um defende aquilo que acredita. E a gente tem que ter sempre a oportunidade de defender isso. E isso vocês podem esperar sempre de mim. Por isso que eu me inscrevi nessa explicação pessoal, porque foi feita essa citação e eu deixo bem claro que não houve isso. Porque a gente trabalhava incessantemente para não acontecer isso. E eu quero garantir isso para os próximos anos, para que não falte. Agradeço novamente a todos que aprovaram e respeito aqueles que não aprovaram. Essa é a democracia. Boa noite a todos e obrigado. Não havendo mais vereadores inscritos em explicação pessoal, essa presidência agradece a todos e declara encerrada a presente sessão.